Nós vamos reabrir a sessão. Nós vamos para a indicação. Embora que há acordo, nós temos que fazer a indicação pelas bancadas. Vereador Maneco. O senhor concorda com a... Há uma inscrição na mesa de permanecer a mesma composição. Questão de ordem, presidente. Vereador Vargas, já lhe passo a palavra. Vereador Vargas, vereador Daniel Diniz e vereador Marcelo Bisoy. Eu ia sugestionar que a comissão parlamentar que existia, que estes componentes, a frente parlamentar, presidente, de segurança, que os componentes dessa frente, que hoje assumissem essa comissão especial de segurança, os mesmos componentes, sugestão com liderança do governo. Tá, essa proposta mesmo, vereador. Obrigado. Vereador Maneco, o senhor concorda com essa proposição? É esse mesmo caminho, presidente. Tá, acho vereador... que não temos, até teríamos já o comprometimento do nosso voto para um dos membros dessa comissão. Tá bom, obrigado, vereador Maneco. Vereador Marcelo, concorda? Vereadora Marta, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta, vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Ovidio Maia, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Então, em 10 dias, vocês constituem ela e nos passem para dar publicidade. Segunda discussão e votação. Vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Eu gostaria do espaço da bancada do PSDB, comunicação e liderança, e sendo deferido depois do final da ordem do dia, transferir ao vereador Cornel Tavores, ele estará usando o espaço. Deferido. Nós vamos concluir então a ordem do dia, tem os projetos de autoria do Poder Executivo, são todas elas de interesse social. Só questão de ordem, senhor presidente. A constituição da comissão, esse vereador como presidente da comissão, o vereador Daniel Diniz, vice-presidente, o Marcelo Bisoy como relator. Tá. E informamos logo em seguida a quem será a nossa secretária. Tá bom. Obrigado, vereador. Vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Também, na sequência, solicito o espaço da liderança da oposição e, se deferido, transfiro ao vereador João Chaves. Deferido. Então, nós vamos na sequência. Agora, segunda discussão e votação. Projeto de lei 8315. Segunda discussão. Projeto de lei 8315, de autoria do Poder Executivo, ementa, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Lourenço. Parecer favorável na Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e o projeto à disposição da diretoria desta casa. Em discussão. Não haver quem quer discutir em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os vereadores discordam, manifestam. Aprovado. Próximo projeto de lei. Projeto de lei 8316, de autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Lourenço. Parecer favorável na Procuradoria Jurídica, parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto de disposição na diretoria desta casa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, que discordam manifestam. Aprovado. Mais projeto de lei 8317, de autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Pinheiro Machado. Parecer favorável à Procuradoria de Justiça, parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da diretoria dessa casa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Quem discorda, manifesta. Aprovado. Próximo projeto. Projeto de lei 8318, de autoria do Poder Executivo. Define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no distrito de Arroio Grande, núcleo urbano isolado. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da diretoria desta casa. Em discussão.
Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem. Aprovado mais esse projeto e assim concluímos a ordem do dia. Nós vamos deliberar o espaço de liderança. Vereador inscrito, primeiro vereador. Então nós vamos uma troca aqui na mesa. O vereador, nosso vice-presidente, irá discutir, então, usará seu espaço de oposição já deliberado. Próximo vereador inscrito, vereador Coronel Tavores, que irá usar o espaço regimental da bancada do PSDB. Vereador João Chaves, pelo tema regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, público nos acompanha nas galerias e pelo canal 16, uma boa tarde a todos. Agradecer ao nosso presidente Daniel Diniz, da bancada da oposição, cedendo espaço para trazer o meu discurso. Saiu uma notícia no jornal A Razão que a Universidade Federal fará um estudo, uma pesquisa sobre os espaços públicos de Santa Maria. Isso me motivou a pensar naquele projeto de governo do prefeito Schirmer, dos parques, das áreas de lazer. O que a administração pública fez ou está fazendo com aquela idealização dos 15 parques municipais que desde 2011 vem sendo prometido e até agora nada. Nenhum dos parques, nenhum desses projetos foram entregues 100% à comunidade. As áreas, os espaços existem, esse é o primeiro passo. O problema de ter os espaços e não construir é o abandono, que fica a área e o mato é alto e o risco dos moradores tem com assaltos e atos violentos. Os usuários de drogas também aproveitam para se juntar nesses locais. Então, senhor presidente, senhoras e senhores, ter a área e não executar a obra, o projeto, faz com que pessoas tomem posse e comecem a construir, morar, montar barracas, como já vimos na cidade. Se alguém tomar posse dessas áreas, o executivo terá mais um problema para resolver, que é retirar os moradores dessas áreas. Se os senhores recordam, em agosto de 2011, tínhamos 8 parques com os projetos prontos, mas somente 2 tinham prazo de conclusão de obra. O Jockey Club e o Vicente Palotti. Era para tudo estar pronto em 2012. Os senhores não se lembram que a meta do governo era de criar pelo menos 8 locais de entretenimento na zona urbana? Por que estamos cobrando, trazendo isso para este plenário? Porque foram investidos 5,5 milhões, sem contar o custo para a elaboração de projetos. E esse assunto se mostra importante na medida em que a violência tem aumentado, a drogadição tem aumentado, a desestrutura familiar tem aumentado. É uma cadeia de problemas sociais que nós precisamos prestar atenção. E esses locais de lazer, de integração, de convívio familiar, contribuem para a socialização dos cidadãos. O esporte, o lazer, a cultura, sempre foram e sempre serão grandes alicerces para a sociedade. Quantos de nós já conhecemos alguém que saiu das ruas, das drogas, para praticar esporte? Quantos foram salvos do caminho da marginalidade por algum projeto social? Esses espaços de lazer são fundamentais para o entretenimento dos jovens. Criar quadra de esportes, ter um espaço cultural, um lugar para tomar um chimarrão com amigos, isso é fundamental, isso é muito importante. Se utilizarmos o Parque Jockey Club como exemplo, teremos uma obra de 30% concluída. O projeto do prefeito, a promessa de campanha era a construção de um pórtico, playground, local para a realização de eventos, restaurantes, banheiros, áreas de lazer e recreação, estacionamento, pista de caminhada e uma sede administrativa. O que foi construído?
o pórtico, as quadras e o playground. Só que pelo abandono, os antigos vestiários dos surfistas servem para refúgio de sem-tetos, bandidos e usuários de drogas, além do mau cheiro de fezes e esgoto. Então, senhor presidente, as áreas são adquiridas, é investir dinheiro público, mas a obra não anda. Esse é o argumento por falta de recurso público. O executivo deveria ter pensado antes de comprar e gastar o recurso. E o outro parque que está inativo é o do Lonoai. Todo o planejamento não saiu do papel. Até hoje não se sabe como e quando isso vai acontecer. Havia esse convênio entre o executivo e a CACISM, mas, na grande verdade, a população ficou sabendo do investimento ali, aconteceu investimento naquele lugar e está fechado, está abandonado. Né? Então, na verdade, mas foi feito um convênio anteriormente. O convênio foi feito, foi vendida uma ideia, e essa ideia não saiu do papel. Até hoje a população não tem uma resposta. Eu acredito que nós devemos, presidente, questionar essa situação aqui nessa casa, voltar a questionar, porque foi vendida uma ideia para a população sobre este parque, e está ali. Anteriormente tinha lugar de caminhada, foi colocado coqueiros ali, foi embelezado aquele lugar, e simplesmente hoje está tomado de mato naquele lugar, simplesmente, e a população não tem uma resposta. É assunto que nós precisamos questionar. O prefeito sempre falou que o problema de uma cidade passa pela gestão. E quando ele esteve aqui, no seu discurso, nessa casa, ele falou novamente da gestão. Na minha pouca experiência, penso que o executivo tem comprado diversas áreas sem ter o recurso. E isso, sim, é falta de gestão. Não adianta nós ficarmos com os parques apenas no papel, no projeto, no sonho, e a população não ter um lugar para o final de semana visitar, tomar um chimarrão, passear em família, e esses parques comprados estão abandonados, mato tomando conta, apenas lugar para animais, para delinquentes, para violência, apenas são um local que está sendo usado para chamar atenção para a violência e pelas coisas negativas. Que bom que nós pudéssemos trazer neste momento aqui uma notícia boa, trazer uma notícia interessante e dizer que os parques estavam concluídos e que a nossa cidade, sim, teria um local para as famílias nos finais de semana estar junto, tomando seu chimarrão, passeando, compartilhando em família, e não tivessem apenas abrigos para marginais, para a drogadição, para a prostituição e para as outras coisas que têm trazido tanta desgraça para a nossa cidade. Nós vimos aqui nessa tarde a questão da violência no nosso município, as dificuldades que nós estamos vivendo, a falta de efetivo da Brigada Militar, a violência na nossa cidade, em todos os cantos, e neste lugar dos parques aqui, Coronel Vargas, que nós temos no Jockey Club, quanta violência tem acontecido ali, mortes tem acontecido naquele lugar. Quando chega um parque, chega um área de lazer, onde a família pode estar junto, onde há outros investimentos, hoje à tarde nós ouvimos aqui aquele jovem falando qual o retorno, qual a resposta que nós temos, qual a alternativa que o jovem tem, qual a alternativa que a família tem, qual a alternativa que as pessoas têm. No momento que nós temos um parque, nós temos áreas esportivas, com certeza nós vamos tirar das ruas da nossa cidade muitos jovens que estão hoje entregues para a violência, que estão sendo aliciados para o crime, estão sendo aliciados pelas drogas. Automaticamente, quando chega o esporte, o investimento no lazer, o investimento na família, nós temos uma sociedade melhor. Eu creio, sim, numa cidade melhor. Nós cremos que as coisas podem acontecer, que Santa Maria pode ser melhor, e nós temos o entendimento disso, sim, que estamos trabalhando todos nós para este fim, mas nós não podemos pensar que as coisas estão legais do jeito que elas estão. Nós precisamos sair, tirar esses parques dos projetos, tirar dos papéis e fazer novamente ele voltar a uma atuação e ser entregue para a população. Não podemos deixar à mercê
as coisas ficarem dessa forma. E nós devemos sim questionar, e vamos questionar como oposição, vamos questionar como bancada do PSDB, vamos questionar porque precisamos uma resposta. Se foi vendida uma ideia, foi vendida um projeto, foi vendido um sonho para a cidade, ele não pode apenas ficar somente em campanhas eleitorais, ele tem que sair do papel e tem que voltar a ser entregue para a comunidade, porque isso é o que nós sonhamos, é isso que nós queremos. Precisamos sim de uma cidade melhor, e uma cidade que nós temos, uma cidade de jovens, uma cidade de muitos adolescentes que precisam de um local assim para estar em um final de semana em família e desfrutando do esporte, do lazer e o convívio da família. Muito obrigado e agradeço mais uma vez ao Daniel Diniz, nosso vereador, líder da oposição, pelo espaço, e podemos discursar esse tema que nos preocupa e que nos chama a atenção, que precisamos voltar, olhar com os olhos muito interessantes, presidente, para os parques da nossa cidade. Eles têm que efetivamente ser entregues para a comunidade, para a população desfrutar e assim viver em família e ter os seus finais de semana melhores. Muito obrigado. Obrigado, vereador João Chaves. Próximo vereador inscrito, vereador Coronel Tavores, fará uso do espaço regimental da bancada do PSDB, pelo tempo regimental de até 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, nobres colegas vereadores e vereadoras, senhoras e senhores presidentes desse plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer o nosso líder do PSDB, o pastor João Chaves, pela ceder o espaço de liderança, e aos colegas vereadores, Coronel Vargas e o vereador Ademar Poço Bom. Como único porta-voz das Forças Armadas aqui no Legislativo, tenho como obrigação hoje, ocupar essa tribuna para homenagear o dia 5 de maio, que é o Dia Nacional das Comunicações das Forças Armadas, escolhido em homenagem ao nascimento do Marechal Cândido Rondon, uma das principais figuras da difusão do sistema de comunicação do Brasil. Por esse motivo, por vezes a referida data é mencionada como Dia de Rondon. A comunicação é algo inerente às atividades humanas e dos seres vivos em geral, tendo sido instrumentalmente praticada desde os tempos mais remotos, sendo anterior até mesmo ao desenvolvimento da escrita. Com o tempo, a sociedade que se constituíra fora gradativamente construindo e aperfeiçoando diferentes métodos que envolviam a emissão e a recepção de mensagens, estabelecendo a comunicação entre os mais diversos lugares. Na Idade Média, por exemplo, utilizavam-se mensageiros que tinham de percorrer grandes distâncias durante vários dias ou até meses para entregar importantes recados. Também eram empregados diversos métodos que envolviam o uso de aves, principalmente os pombos, por esses possuírem características que possibilitavam a sua domesticação e adestramento. Com o tempo, as sucessivas evoluções tecnológicas proporcionadas pelas revoluções industriais permitiram a realização de profundas transformações nos meios de comunicação, com destaque para a invenção do telégrafo e, mais notadamente, do telefone, cuja patente foi obtida por Graham Bell em 1876. Hoje em dia, a integração mundial das redes de comunicação é uma das principais características da sociedade capitalista e que consolidou o avanço do processo de globalização. A homenagem acima citada do Dia Nacional das Comunicações para o Marechal Cândido Rondon deve-se ao fato de ser considerado o patrono das comunicações no Brasil. O Marechal Cândido da Silva Rondon nasceu em Mimoso, no estado de Mato Grosso, em 5 de maio de 1865. Foi uma das personalidades brasileiras mais marcantes da história, destacando-se pelos feitos e por seu espírito patriota e humanista. Um bacharel em matemática e ciências físicas e naturais pela Escola Superior de Guerra do Brasil,
onde posteriormente atuou como professor de astronomia e mecânica. Foi indicado para o Prêmio Nobel da Paz em 1957. Entre o fim do século XIX e o início do século XX, Rondon comandou expedições que levaram os serviços de telecomunicações às áreas mais afastadas do Brasil. Durante 40 anos, percorreu a pé, em lombos de mulas ou em frágeis canoas, cerca de 77 mil quilômetros, quase duas voltas em torno da Terra. É bom lembrar que o estado de Rondônia leva esse nome em homenagem aos grandes feitos do militar, responsável pela construção de quilômetros de linhas telégrafas, viabilizando a comunicação do centro-oeste com o norte. Rondon teve papel importante como desbravador, descobrindo rios, registrando topografias e atuando como pacificador de tribos indígenas. De prodigiosa inteligência, chegou a guiar o então presidente dos Estados Unidos, Theodore Roosevelt, em sua comitiva, a uma viagem para o interior de Mato Grosso, onde fez novas descobertas. Em 1910, Rondon organizou o Serviço de Proteção aos Índios. Entre 1927 e 1930, Rondon percorreu as nossas fronteiras, de norte a sul, demarcando-as e estudando as condições de povoamento daquelas regiões isoladas da civilização. Como verdadeiro predecessor das atuais missões de paz da ONU em regiões conflagradas, entre 1934 e 1938, ainda sob a Liga das Nações, Rondon, presidindo a comissão mista, com a assinatura do Pacto da Amizade e Cooperação, restabeleceu a paz entre Peru e a Colômbia, que estava em estado de guerra pela posse da cidade de Letícia. Em 1939, foi nomeado presidente do Conselho Nacional de Proteção ao Índio e, como tal, obteve a demarcação de terras para as várias etnias, entre elas as Bororós, Terenas e Oifés. Tantos são seus feitos que não há biografia completa que lhe faça justiça. Então, senhor presidente, achei justo fazer essa locução em homenagem a mais esse militar brasileiro e que se destacou pelos importantes serviços prestados à nossa nação e ao mundo, principalmente nesses momentos de falta de líderes autênticos, com credibilidade que vive o nosso Brasil. Obrigado, senhor Marechal Cândido da Silva Rondon, nosso patrono das comunicações. Nós, das Forças Armadas, nós nos orgulhamos dos seus feitos e cultuaremos sempre. Nosso muito obrigado. Não havendo nenhum mais vereador inscrito, o vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito espaço de comunicação da liderança do Partido dos Trabalhadores. Concedido. Espaço de 10 minutos, em nome da bancada do PT, o vereador Daniel Diniz. Senhor presidente, o vereador João Chaves, que conduz os trabalhos nesse momento, senhoras vereadoras, senhores vereadores, agradecimento ao nosso líder, vereador Luciano Guerra, nosso integrante da nossa bancada, nosso presidente, vereador Forte. Quero falar um pouco sobre a região de Camobi, vereador Jorjão, vereador Maneco, vereadora Marta, que se encontra neste momento no plenário. Recebemos, na tarde de hoje, a visita do novo coordenador regional do Centro Administrativo, o ex-vereador, integrante do governo César Schirmer, Carlos Busatti, na qual se colocando à disposição dos seis vereadores agora, que residem na região leste de Santa Maria. Foi uma reunião muito produtiva na sala da presidência, vereador César Guim,
que, no meu ponto de vista, talvez seria muito importante que a gente pudesse, de fato, acreditar que, com a ida do Carlos para lá, o Busatti, as coisas possam melhorar, vereadora dele, em relação ao abandono, em relação à situação gravíssima e lamentável que se encontra 80% das nossas ruas, vereador Jorge Trindade. Independente, vereador Manuel Bático, se são ruas de pavimento, de paralelepípedo, ou se são ruas de pavimentação asfáltica, ou se são ruas de chão batido. Essas três situações de rua, hoje, cada uma delas encontra-se em inúmeras ruas do bairro de Camobi em situação de intrafegabilidade. Não adianta uma rua, Coronel Vargas, Coronel Tavores, vereador César Guim, ter o calçamento, mas se a Prefeitura de Santa Maria não dá manutenção, se a Prefeitura de Santa Maria, vereador Jorjão, não tem um calceteiro para realizar a manutenção desse serviço. E a gente sabe disso, que a cidade é que nem a nossa casa. Sempre tem, vereador Marcelo Bisogno, um remendo para ser feito. E nós não conseguimos até hoje acreditar que a Prefeitura de Santa Maria não consiga, de fato, ter uma equipe permanentemente à disposição para realizar esse tipo de serviço. Existe, sim, uma empresa contratada, mas a licitação que é feita, ela é muito aquém a metragem líder do governo, vereador César Guim, do que a demanda necessita. Em relação às ruas de pavimentação asfáltica, inúmeras ruas lá do bairro Camobi, que são asfaltadas, elas requerem, a exemplo daquela rua, vereador Jorge Trindade, vereador Maneco e vereadora Marta Zanella. A Carlos Bunier ali, Pedro Bunier, né, vereador Jorjão? Aquela rua que liga a faixa velha, a faixa nova, nos fundos da escola Vicente Farenceno. Aquela rua ali é a rua que é apelidada, vereador Maneco, a rua Catapora, de tanto buraco que aquela rua tem. Vereador Tavores, é a pior rua de asfalto que nós temos hoje em Santa Maria, vereador Marcelo Bisogno, que já em várias vezes se pronunciou aqui em defesa do nosso bairro, mesmo não sendo morador de lá, mas sabe da realidade. Não adianta tu ter uma rua de pavimento asfáltico, sendo que também a prefeitura necessita de uma manutenção com mais frequência. Com mais frequência, para que também as ruas que são asfaltadas hoje, elas acabam com o tempo, né, acabam com a situação do dia a dia, abrindo as crateras, e acaba tendo a necessidade de ter que realizar manutenção a curto prazo. Deixei para falar por último, vereadora Deide, das ruas de chão batido. Que as ruas de chão batido, elas necessitam, sim, de muito mais atenção. Porque são ruas que, além da poeira, vereador Maneco, do barro, dos transtornos de tu sair, vereador Bisogno, de tu sair limpo da sua residência para se deslocar até o trabalho, e muitas vezes tu não consegue nem chegar, vereadora Sandra, até o ponto de ônibus, porque em dias de chuva a lama acaba vindo até as canelas das pessoas. E isso não é de agora. Não estou fazendo aqui demagogia, porque já fui secretário. Eu sei que é difícil de resolver, vereador César Guim, todos os problemas de nossa cidade. É impossível, mas no governo anterior do nosso ex-prefeito Valdeci Oliveira, nós tínhamos apenas três patrolas. Hoje, o atual governo, se não me engano,
conta com 6 máquinas, com o dobro da capacidade de máquinas. Porque naquela época, nós aprovamos, vocês, vereadores aqui, aprovaram uma parceria com o Banco Mundial para o município de Santa Maria fazer um empréstimo para a compra de máquinas. O ex-prefeito Valdeci não teve a sorte desse maquinário chegar a tempo do nosso governo. E esse maquinário, vereador César Guim, acabou chegando, vereador João Chaves, na gestão do atual prefeito César Schirmer. Se não me engano, eram 11 milhões para a compra de equipamentos. E parte significativa desse dinheiro veio para a compra dos equipamentos, para a compra de rolo compactador, de retroescavadeira, de patrola, de caminhão. E uma outra parte do financiamento, vereadora Sandra, também era para a questão de infraestrutura, a exemplo da Avenida Elvio Basso, que foi uma obra que teve o projeto e o financiamento iniciado na época do nosso governo, do prefeito Valdeci Oliveira. E que o prefeito Schirmer teve a competência de continuar aquele projeto da Avenida Elvio Basso. Que quero dar os parabéns, porque muitos prefeitos entram e talvez não dê continuidade, né, numa importante obra que um prefeito iniciou no governo anterior. Mas retornando às máquinas, que são de extrema importância, não só para as ruas de chão batido, vereador César Guim, mas também para nossas estradas do interior. E o foco aqui é o bairro Camobi. E eu quero dizer que o novo administrador lá, o Busatti, está de parabéns. Mas eu disse para ele hoje que nós vamos mudar o tom, vereadora Sandra. Independente da nossa relação de carinho, de amizade e de parceria com o governo. Porque nós somos uma oposição com proposição, como bem colocou meu colega Luciano Guerra hoje na reunião. Em nenhum momento aqui nós trancamos pauta nenhuma do atual governo. Nós somos uma oposição com proposição. É isso que nós queremos, vereador César Guim. Nós não queremos impor nada para o governo do prefeito Schirmer. Só queremos que as promessas de campanha elas sejam cumpridas, talvez não na sua totalidade, mas minimamente, vereador Jorge Trindade, vereadora Deile, vereador Manuel Bade. Minimamente, o que foi dito na campanha eleitoral, na promessa do prefeito Schirmer, que disse que lá no bairro de Camobi ele ia ter uma estrutura, vereador Coronel Vargas, de um caminhão, de uma retroescavadeira e de uma patrola e de um rolo compactador. Foi a sua propaganda eleitoral que disse que o bairro Camobi era considerado maior do que mais de 400 municípios do estado do Rio Grande do Sul. Nós temos uma universidade, nós temos uma base aérea, não somos mais e nem menos que nenhum bairro de Santa Maria. Não somos mais e nem menos que nenhum bairro de Santa Maria. Mas foi dito na campanha eleitoral, Coronel Vargas, que o bairro de Camobi ia ter uma atenção especial. Tanto é que o prefeito Schirmer foi o mais votado na sua primeira eleição, na segunda eleição. E o que, que aconteceu com o nosso bairro? Um verdadeiro abandono, uma disputa de beleza. Era uma briga entre poder, uma briga de vaidade. E aqui eu quero fazer, vereador Manuel Bate, a minha solidariedade ao Vassili, que se empenhou, que se dedicou, que se esforçou, vereador Vargas, para fazer um bom trabalho. Mas, infelizmente, o governo municipal o boicotou. O vereador Manuel Bate, que pediu a questão de ordem. Solicito o espaço de liderança do Partido Democrata. Concedido, vereador. Em espaço de liderança do Democrata, o vereador Manuel Bate, por espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente ainda nas nossas galerias, e também aqueles que, através da TV Câmara, ouvem a nossa fala. Eu compartilho, em parte, com o vereador que antecedeu, vereador Daniel Diniz,
Desejo, nesse momento, boa sorte ao ex-vereador dessa casa, o Busatti, para que possa atender um bairro onde tem uma representatividade nesta casa. E também faço as minhas palavras a dele pelo trabalho comunitário conhecido por todos do senhor Vassili Zimmermann. Uma pessoa que tem uma história na comunidade, uma pessoa que muito ajudou e continua ajudando, foi um dos fundadores do Sentinela da Querência, foi um dos que hoje na Mitre, na Igreja de Camobi, é uma das grandes lideranças responsável por toda a contabilidade da igreja. No Clube Bela Vista, sempre solícito e participativo, onde nós hoje fizemos parte da direção. Então, ele tem mérito, sim, e talvez a forma que foi encaminhada as ações, e ele é um homem de palavra, ele é um homem de comprometimento, ele é um homem que ele se compromete e tenta fazer, e que às vezes a administração pública o inviabiliza. E aí, como nós estamos numa fase de transição, vereador César Gay, onde nós temos aqui a lei municipal 5388, 6 de dezembro de 2010, aonde participamos quando da lei que criou os centros administrativos com um objetivo, que era oportunizar a comunidade de que ali poderia cobrar, e aí está na lei, as suas angústias. E assim o fez, e assim o fez. Eu vejo que faltou um pouquinho de gestão por parte da administração pública. Eu vejo que tem secretários e secretários de município. Esta é a realidade, vereador Daniel Diniz, como em toda a repartição pública. E falta, muitas vezes, por parte dos secretários, o comprometimento com a comunidade e o comprometimento com esta casa. Então, fica aqui a sugestão, e passamos hoje, e passo ao líder do governo, que o bairro de Camobi tenha até dezembro, e é uma proposta para um governo futuro, que esses centros se permaneçam, mas o comprometimento de que cada um dia da semana uma secretaria lá esteja para saber das necessidades, das angústias, daquilo que a comunidade entende que é necessário. E isso é possível. Agora, não pode, muitas vezes, acontecer como aconteceu no passado, de fazermos reuniões e esperarmos, e quando vê o secretário não ir. Aí eu acho que é um desrespeito, não com esse poder, mas é um desrespeito com aquele que lá está. No passado era o Vassili e hoje é o Busatti. Então, eu vejo que ele veio aqui entusiasmado, com vontade, e temos condições para isso. Ainda há tempo para que nós possamos atender o bairro. Realmente, Daniel, e a gente tem uma perspectiva futura ao nosso bairro, porque nós ainda temos aquele sonho que está sendo aos poucos realizado, que é o saneamento básico em toda a região leste, e que, por virtude de contratos, iniciou, parou, e agora está dando continuidade. E aí um comprometimento do prefeito, infelizmente, as ruas ainda estão hoje no Novo Horizonte, amanhã já estão começando na Vila Teresa, já está na Vila Assunção, em alguma parte de Camobi, abrindo para colocar o saneamento básico. Então, abrindo as ruas, trazendo um transtorno, e que, tomara que em breve, ou na outra administração, nós tendo o saneamento básico, nós possamos melhorar as vias públicas da nossa comunidade do bairro Camobi. Esta é uma proposta, é uma ação que o prefeito se comprometeu, e em virtude de que a rede da Corsã ainda está em fase de transição, ou está ocorrendo lentamente, em virtude que a obra parou, mas não podemos aqui desmerecer um trabalho que foi feito pelo senhor Vassili Zimmermann, o qual tem um grande carinho, vereador César Gay, e o senhor é testemunha disso, pela sua pessoa, pela sua conduta e pelo seu trabalho. Eu acho que não era mudando A para B que vai resolver, de maneira alguma. Acho que
o Buzatti estava fazendo um trabalho na Secretaria Ambiental e ele estava lá. Eu acho que teria que ter um entendimento das suas angústias, que nós fizemos reuniões juntamente no bairro, juntamente com o Figueiredo, que é uma liderança do Santa Lúcia, aquela região, onde logo após a Corsã, e hoje o bairro está regularizado, está, e agora está ocorrendo no Novo Horizonte. Eu acho que faltou, por parte de alguns secretários, uma participação mais efetiva. Então, é essa a minha contribuição, vereador Daniel Diniz, e que o próximo governo mantenha, mas que mantenha também condições adequadas e secretários mais comprometidos com o bairro de Camobi. Aproveito também esse momento para convidar a todos os vereadores. Nós, hoje, pela parte da tarde, a Comissão de Saúde, fizemos uma reunião colar Acalanto, com alguns alunos da Universidade Federal de Santa Maria, no que diz respeito a HIV-AIDS, onde Santa Maria tem uma alta incidência, e nós estamos propondo uma audiência pública nesta casa, onde vamos tratar desse tema juntamente com a Secretaria Municipal, a Universidade Federal de Santa Maria, a 4ª Coordenadoria, a 8ª DE, Delegacia de Educação, porque entendemos que também tem que estar presente nesse contexto. E dizer que na próxima, então, essa audiência vamos fazer mais para o final do mês, vamos depois repassar a data, porque o nosso secretário ficou de viabilizar o local e já temos uma data pré-agendada. E também no dia 11, e já está confirmada, uma reunião, e a vereadora dele está preocupada, e eu concordo, a respeito dos médicos, de carga horária, já foi discutido aqui, já foi discutido quando representamos a esta casa na Comissão de Saúde, lá na Casa de Saúde, os novos leitos da Casa de Saúde, e que dia 11, às 14 horas, nós vamos fazer uma reunião na Secretaria de Saúde, e, inclusive, eles agradecem essa casa pela atitude que nós tomamos e partiu da Vossa Senhoria com relação ao atendimento na pediatria. E hoje está solucionado esse fluxo. E aí volto a frisar qual o trâmite, até para que as pessoas entendam, através das suas crianças. Se for no pronto atendimento, na rede básica, lá no Santa Marta, enfim, na rede básica, num posto, e o médico entender da necessidade, entender da necessidade, encaminha para a UPA ou encaminha para o PA da Medianeira. E aí, a partir de uma avaliação, vai, vereadora Sandra Rebelato, direto para o Hospital Universitário. Então, já existe esse fluxo e que foi conquistado através de um trabalho que nós realizamos nesta casa com muita propriedade. E lembrar, né, e aqui está o doutor Werner, que Santa Maria estava em décimo lugar e hoje está em 23º ou 24º. Então, já deu uma melhoria no que diz respeito à incidência de HIV-AIDS. Né? Então, eu acho que seria essa a nossa... No país. Poderia pedir uma parte, né? E, sim, dos postos... mas ela deu a informação que deve passar ao PA e não direto do posto. Porque passa no PA e aí do PA vai para a UPA ou para o PA do patronato. E aí faz o encaminhamento. Eles estão com esse fluxo. A não ser num caso de urgência mesmo, mas o primeiro passo é para essas duas unidades, porque aí o fluxo facilita. E é o mesmo que nós queremos daqui um pouquinho conseguir através de outras especialidades, cardiopatia, nefropatia, enfim, não só da pediatria. Eu acho que com a informação nós teremos esses encaminhamentos. Então, eu sei que nós temos uma sessão especial nessa casa, nos comprometemos que às 6 horas nós encerraríamos, então não vou usar o espaço da saúde e depois eu volto a esse tema. Mas lembrando aos vereadores que quarta-feira próxima
vereador que é da Comissão de Saúde, nós estaremos na Secretaria de Saúde para tratarmos do fluxo das unidades para os hospitais, e entre eles o Hospital Universitário, nas diferentes áreas de ação. Obrigado. Só relembrando os colegas vereadores que há um acordo que às 18 horas nós vamos suspender a sessão, né? Então, em comunicação de liderança pela bancada do PDT, o vereador Marcelo Bisogno, e pelo que nós temos aqui no horário, nós temos aí 8 minutos para fechar o acordo que foi às 18 horas. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, ocupo a nossa tribuna na liderança da bancada do PDT, até para tratarmos desse tema e de vários assuntos que estão ocorrendo e acontecendo em nossa cidade. Primeiro, essa questão que envolve o bairro Camobim, uma questão que a gente tem debatido, tem sido sempre estando ao lado dos vereadores que residem nesse importante bairro. Tenho testemunhado sempre a luta de todos nós, vereadores, vereadores que residem em Camobim, por melhorias, por questões que são extremamente importantes, porque ali envolve não só o governo municipal, como também o governo do Estado e o governo federal. Nós temos ali a Universidade Federal de Santa Maria, temos a nossa base aérea e temos uma rodovia federal que liga Camobim a Santa Maria, que é a faixa nova, a 287, hoje BR-287, e temos a RS-509, que é a nossa faixa estadual que liga Santa Maria a Camobim. Então, envolve todos os governos, pelo tamanho de Camobim e pela importância que tem esse bairro. E realmente, o que eu quero aqui trazer na tribuna é o reconhecimento ao nosso ex-subprefeito, coordenador regional do bairro Camobim, Vassili Zimmermann, pela pessoa que ele representa no bairro de Camobim, por tudo que o Vassili já fez e prestou de serviços pela comunidade de Camobim, tanto na questão tradicionalista, lá no CPF, lá no CTG Sentinela da Querência, como em tudo que envolve o bairro de Camobim, e que foi, sim, um grande abnegado, o senhor Vassili Zimmermann. Foi um batalhador, lutou muito por melhorias em Camobim, mas, infelizmente, não teve a estrutura, não teve o apoio necessário para realizar o seu trabalho. Eu me recordo em algumas reuniões, inclusive, que o prefeito César Schirmer sempre chamava a atenção do secretário de Obras, Tobias Calil, pedindo que fosse dada uma atenção para o bairro de Camobim. Mas esse é um dos problemas que tem, porque eu me recordo quando fui colega, por exemplo, aqui o vereador César Guen, que está aqui, que fez um grande trabalho, que era um secretário de ponta, atuante, batalhador, que lutou muito pela questão do distrito industrial, sempre correndo atrás, buscando, tentando resolver as questões do desenvolvimento de Santa Maria, outros secretários também na época, mas esse é um problema que o governo tem sofrido. A secretária Marta Zanella, que foi uma grande colega, prestou um grande trabalho. Então, tem que ser uma pessoa que a comunidade acompanhou o trabalho e avalizou nas urnas, colocando dentro desse parlamento. Se tivesse sido feito um trabalho que não fosse qualificado, do GEM, da Marta Zanella, nós que estivemos na Secretaria de Mobilidade Urbana, certamente a cidade não estaria nos dando essa oportunidade e apostando no trabalho que foi realizado. O problema é que nem todos os secretários estão comprometidos com o governo, com o prefeito. E alguns criaram guetos, ilhas, ao seu bel prazer, política umbilical, pensando apenas em si, esqueceu que Santa Maria é muito maior que todos nós, que todos os partidos, que todas as lideranças políticas partidárias. Então, realmente, esse é um problema que tem numa secretaria que ela é fundamental para Santa Maria, que é a Secretaria de Obras e Infraestrutura. Ela é o pulmão, o coração da cidade. Hoje nós estamos vendo aí a cidade sofrendo com uma série de problemas de infraestrutura, com vários problemas de buraco. Nos chamou a atenção que na última sessão nós tocamos mais uma vez, que praticamente fechando 2 anos sem iluminação pública aqui na Avenida dos Ferroviários, que liga a Avenida Rio Branco ao bairro Itararé, Perpétuo Socorro, a grande ligação com a nossa Casa de Saúde, com a UPA, que foi uma obra importante, que a Prefeitura, o prefeito Schirmer, que foi lá juntamente com um recurso que já havia sido encaminhado em Brasília, mas que o prefeito foi fundamental também. Na época, nós fizemos parte desse trabalho, onde o prefeito foi fundamental para resgatar e valorizar e conseguir viabilizar o túnel. E aí, há 1 ano e 8 meses, sem luzes. E aí nós falamos na terça-feira, hoje estavam ali os caminhões. Mas por que as coisas não acontecem sempre assim? Por que não são assim? Certamente,
né? Algum motivo tem, né, doutora Deile? Que não é o caso do prefeito, o prefeito não é candidato, mas talvez agora alguém que ele está trabalhando por seu momento pré-eleitoral, o que não fez nos últimos anos. E deixou, até inclusive, comprometer o governo. Porque a Secretaria de Infraestrutura e Obras de Santa Maria hoje, ela é o maior problema da cidade, principalmente pela maneira que foi conduzida e está sendo conduzida. Aí pega o bairro de Camobi, vereador César Guen, que é uma cidade, e lá mora o Glênio, que é hoje a empresa privada, a empreiteira, enfim, não sei o que, que é, que é a grande fornecedora de caminhões e patrolas, maquinário para a prefeitura com contratos públicos, né? E ele é de Camobi, aí não resolve o problema de Camobi. Mas se é de lá, é oriundo de lá, o Glênio, que presta o seu trabalho com a sua empresa privada, legalizada, mas todo o maquinário, todo o potencial que tem é de lá, e aí não resolve as questões de Camobi. Então é uma questão que eu não consigo, por quê? Porque aí quem comanda a secretaria não faz as coisas acontecerem e andarem. E essa é a grande verdade. Não adianta, até é bom que se alguém está aí, que ligue de novo para o Tobias, que a última vez que eu falei aqui na tribuna, ele veio correndo aqui me ouvir. Não veio na audiência pública aqui dos vereadores para tratar com os líderes comunitários, né? Mas veio correndo, algum puxa-saco deve ter ligado para ele, veio correndo aqui para saber o que os vereadores estavam falando dele. E essa que é a verdade, quem liquidou está liquidando e deixou a cidade atrasada, perdida, foi a Secretaria de Obras e principalmente o secretário Tobias Calil, que comprometeu nossa cidade, está comprometida. E essa é uma grande verdade. E muitos de nós vereadores que andamos por aí, sofremos, somos cobrados, é por isso. Eu duvido nessa casa que todos os vereadores aqui não tenham um monte de requerimento, um monte de pedido, solicitando em nome dos moradores de Santa Maria, das comunidades, associações de bairros, de toda a cidade. Eu duvido. Só eu tenho mais de 400 requerimentos encaminhados. E quantos foram atendidos? Muito pouco. Isso foi, com certeza, também criando essa situação que hoje, por muitas vezes, o parlamento, a Câmara é cobrada na cidade. Mas tem que ter essa sintonia. E algumas questões que nós resolvemos, parece coincidência ou não, vereador César Guen, foi quando nós fomos procurar diretamente o prefeito. Parece que quando nós procuramos diretamente o prefeito, em algumas circunstâncias, até foram atendidos. Mas não deveria ser assim. Por isso que existe uma secretaria, um secretário, com poder de ações para fazer, né? Então, infelizmente, hoje que nós estamos presenciando em Santa Maria, a cidade completamente esburacada, completamente abandonada, com certeza o prefeito deve ter muita dor de cabeça nesse sentido para tentar resolver essa questão, porque é uma secretaria que comprometeu e compromete a cidade. Nós estamos aí à véspera da eleição, a maioria das ruas asfaltadas no último período são ruas que não são da linha de ônibus, não tem discussão com a comunidade, não é prioridade dos bairros, né? E a gente não entende o porquê. O que está por trás disso? Por que é asfaltada a rua X e é asfaltada onde passa a linha de ônibus que carrega todos os trabalhadores? O que tem por trás disso? Porque quem é que planejou isso? Então, uma discussão que tem que ser aprofundada. Até agora, a gente não teve resposta da arrecadação da iluminação pública, não soubemos quem está fazendo as medições e aferindo o trabalho da empresa que presta serviço a Santa Maria, que isso está dentro do contrato da lei, né? Queremos entender o porquê que não se compra pneus, mas se aluga caminhões. Se tem a prefeitura um grande maquinário, tem caminhões, tem tudo para trabalhar, por que estão alugando caminhões e alegam que não tem dinheiro para comprar pneu? Então, são algumas questões que nós temos que saber, porque a cidade está nos cobrando. E eu tenho dito aqui, muitas das crises, às vezes, as pessoas confundem. Mas, infelizmente, com certeza, se tivéssemos secretários como outros tantos que já passaram, como eu falei aqui no GEM, na Marta e outros tantos, o governo podia estar muito melhor. Daniel Diniz fez um grande trabalho nas obras, agora essa secretaria ficou comprometida porque formou-se um gueto, uma ilha e que infelizmente não trabalhou e não trabalha para Santa Maria. Obrigado. Como acordo entre os vereadores, nós vamos encerrar a presente sessão e convocar para logo mais às 19 horas, a sessão solene de entrega de títulos de benemerência e distinção de vereador emérito às 19 horas. Todos os vereadores convocados para essa próxima, não sessão solene às 19 horas. Uma boa noite a todos. Marta Zanella, verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente.
Vereadora Edmar Pozobon em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deire Silva. Vereador Isaías Romero. Vereador pastor João Chaves. Vereador João Caos, viagem autorizada. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Luciano Guerra. Vereador Luiz Carlos Forte em plenário. Vereador Manuel Badic em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Sanella em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Denardinho em plenário. Vereadora Sandra Rebelato. Vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel. Temos quórum, senhor presidente. Temos quórum para da publicidade, mas não temos quórum para deliberar. Então, para conhecimento do plenário. Tem que ter 11? Correspondências recebidas. A Prefeitura, através de decreto executivo, delega competência aos secretários de município. Prefeitura, através de decreto executivo, regulamenta a tabela de reajustes das tarifas do transporte coletivo interdistrital do município de Santa Maria. A Prefeitura, através de decreto executivo, concede o reajuste às tarifas do transporte coletivo e seletivo do município de Santa Maria, mediante cumprimento de condições e da outras providências. Prefeitura, através de decreto executivo, dispõe sobre a interação da fiscalização municipal e da outras providências. A Prefeitura responde aos ofícios dos vereadores Edmar Pozobon, doutora Deire Silva e pastor João Chaves. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações aos diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Edmar Pozobon, vereadora Anitta Costa Beber, vereador Coronel Vargas, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deire Silva, vereador Manuel Badic, vereador Ovidio Maier, vereador pastor João Chaves. Proposições recebidas. Projeto de lei 8375, de autoria do Poder Executivo, que institui o Comitê Municipal de Santa Maria Film Commission, define seus objetivos, estrutura e dá outras providências. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Relatórios de viagens. Vereador Luciano Guerra, destino a Porto Alegre, saída 18 de abril, retorno 18 de abril. Realizou viagem para cumprir agenda na Gabinete da Casa Civil, do Rio Grande do Sul. Relatório e comprovantes à disposição na Diretoria Legislativa. Vereador Luiz Carlos Forte, vereador Adriana de Fátima Pozobon, secretária-geral, Glauber Giovanni Rios, procurador, e Oneide Pacianello, servidor, destino a Pelotas, data de saída, dia 27 de abril e retorno 27 de abril. Cumpriram agenda junto ao Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul para tratar assuntos relativos à obra de ampliação da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Relatório e comprovantes à disposição na Diretoria Legislativa. Os informes da Secretaria efetuados, senhor presidente. Nós vamos interromper a sessão para o uso da tribuna livre. A entidade Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detentos e Familiares. Assunto, Dia da Ressurreição de Santa Maria. Orador, senhor Valdoino Rodrigues Machado, missionário. A sessão se encontra suspensa.
ele tá ali, vem vindo. Boa tarde a todos os vereadores, comunidade e a cidade. Estamos aqui me falando sobre um projeto da Zona Norte, o Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detento e Familiares. Sou um ex-meu dependente químico, que estava na rua, atirado, com nome sujo, desprezado, mas um dia alguém chegou para mim, teve tempo e a coragem de pegar, dizer para mim, dizer, Balduíno, há um jeito sobre a tua vida, há uma solução para ti. E me deu para mim uma palavra de motivação e me deu para mim mais uma oportunidade. Hoje eu sou missionário da Igreja Brasa e nós criamos dentro do bairro Kennedy, um centro de apoio, onde a gente trabalha específico só dentro das cadeias, dentro dos albergues. E nesse período, já faz cerca de uns 10 anos que nós estamos nesse trabalho, no qual centenas de presos dentro das cadeias, nós tivemos o privilégio de batizar, dá para eles uma esperança, uma palavra. E eu, na graça de Deus, na graça do Senhor, que aos meus 14 anos eu saí do colégio com vergonha, porque eu não sabia e não conseguia dizer presente de tão gago. Aos 18 anos, no quartel, eu cheguei no capitão e disse, me expulsa que eu não sirvo para o teu exército, porque eu não conseguia dizer o meu número de guerra. Mas Deus me usou e me levou dentro do presídio central de Porto Alegre, que é o maior presídio da América Latina, no qual eu, um missionário querendo experiência, adrenalina, cheguei lá, meu, no presídio central, perante a brigada lá que faz a guarda, eu perguntei, onde é que tem mais preso aqui? E os guardas, meu, me levaram, tu que é bastante preso, então tu vai lá na galeria C3, lá na facção dos balas lá na cara, que eu não sabia até aquele momento. E quando eu cheguei lá, minhas pernas tremeram. E cheguei a ver o que é aqui na terra o inferno, onde eu vi naquela quadra um verdadeiro formigueiro, gente com tambor, gente fumando, gente cheirando, gente jogando dadinho, e um amontoado de pessoas sujas, de pessoas com as mãos queimadas do crack, e de lá de cima tinha um cano estourado, jorrando água, e aquele saguão, um monte de colchão. Essa cena nunca vou esquecer na minha vida. Mas voltando à nossa cidade, algum tempo atrás, o delegado da Polícia Civil, eu não sei o seu nome, mas todos me devem estar ciente que o delegado da Polícia Civil pegou e disse que existe mais de 30 bondes de criança na cidade cometendo crime. Semana passada, agora, eu li no jornal que a segurança da nossa cidade teria que ter o mínimo 500 homens, tem 370. Esses mesmos guarnição, esses homens, meu, em Porto Alegre, foram acionados para atendermos uma ocorrência, e lá eles foram deparados com pessoas do mal, a cada um, que estavam com metralhador e fuzil. Amados, nós estamos, meu, se levantando na nossa região, estanhando a nossa cara, estamos dando a nossa cara a bater. Nós estamos, meu, levando esse ideal, esse sonho, esse projeto, com amor ao próximo,
ao amor a essas crianças, porque nós, eu conheço a palavra, e a palavra diz que a chuva, ela vem na casa do preto, do branco, do rico e do pobre, e assim vem o dia mau para todos. E a gente estamos estendendo a mão a esses pais, a esse pai de família, essa mãe que estão abraçados dentro de casa chorando, porque a filha, o filho saiu para a rua com dinheiro do gás, com dinheiro do orçamento do mercado, eles não sabem mais o que fazer, o centro de recuperação estão lotado, os presídios estão lotados, e nós estamos aqui hoje atendendo um apelo da comunidade, que eles não sabem mais o que fazer. E não há melhoras, e não há tendência de melhora. Mas a gente queria dizer para a comunidade que tem pessoas que estão largando o mundo do crime, porque um dia alguém os ajudou. E nós viemos hoje aqui nessa casa, no qual nós entregamos a comissão dos vereadores, a comissão dos meus direitos humanos, um apelo. Nós temos coragem, nós estamos indo aos presídios, aos albergues, ao encontro dessas pessoas, mas nós estamos necessitando de uma sede. E por situação, quem sabe, por situação, eu não digo se por um acaso, porque há 2 meses eu agendei para vir aqui, mas eu não tinha o que falar, eu não tinha assunto, mas hoje Deus me deu, hoje meio-dia. Amados, a nossa, do lado de nós existe um patrimônio, uma sede comunitária há 6 anos abandonada, atirada, sendo como um ponto de consumo de droga, de prostituições. E a gente tanto necessitando de uma sede. Nós estamos, eu li ontem o jornal, meu, que a sede da Brigada Militar da Kennedy foi, meu, fechada. E pelo que eu vejo, a necessidade da cidade, não tem como a Brigada realmente estar lá. Eu moro lá, eu sei, meu, que é importante um brigadiano lá, mas eu acho que esse projeto de combate à violência cairia muito bem na Kennedy para nós. A nossa Kennedy tem que se orgulhar. O nosso bairro, a nossa liderança da Vila Kennedy, que dia os líderes da Vila Kennedy têm que ir, os líderes, as pessoas sérias da Vila Kennedy, onde eu moro, as pessoas de bem da Vila Kennedy, eles devem erguer a mão para cima, porque são poucos bairros que estão se levantando jovens, que estão dispostos a abraçar mais essa causa. Nosso centro de apoio a dependentes químicos, em junho, faz 1 ano. E na última reunião que nós tivemos, onde tem vários jovens, estava dentro de um presídio, de uma cadeia, agora está com nós. Tem um jovem de 16 anos, meu, que nós, meu, encontramos ele num beco com 38, com uma bola de cocaína. Hoje está com nós. Nós estávamos ali, meu, debatendo. O traficante, ele divulga, ele oferece a sua droga. Ó, tem a cocaína colombiana, a escama boliviana, isso, aquilo. Ela tem a maconha nativa emborrachada, os mercados falam que tem o uísque importado, o uísque nacional, a cachaça caseira, o cigarro com gosto de hortelã, de chocolate. E nós, meu, estávamos, meu, nos deparando, nós que botemos fora a nossa arma de assalto, a nossa... Nós, meu, que estávamos, meu, de um outro lado, a gente estava se deparando o que que a
O que, que tem para nos oferecer a cidade, as pessoas de bem? Qual é a proposta? O que, que a gente vai encontrar na comunidade, na sociedade? O que, que tem para nos oferecer? O que, que tem para nos ajudar a voltar aonde que nós saímos e buscar os nossos amigos, meu, que ficaram? Tu tem mais 5 minutos se quiser fazer. Os nossos jovens. Eu estou aqui, meu, nessa tribuna, só Deus sabe como. Nós temos um evento, meu, para ser realizado aqui no dia 27, aqui numa sexta-feira, às 9 horas, onde vários jovens, meu, vão estar aqui dando testemunhos que venceram o mundo do crime. Nós vamos, meu, mostrar, meu, num vídeo, o nosso trabalho dentro das cadeias, onde aparece um filho que simulou o assalto do pai dele para ficar com seguro de vida. Nós vamos mostrar uma senhora, uma vovó que foi presa, meu, no tráfico. Nós vamos mostrar preso em estado, no último estágio, mas nós vamos também mostrar a pessoa sendo recuperada. Eu sei que meu trabalho é um trabalho de formiguinha, onde muitas vezes a gente é tirado por louco, muitas vezes zombo de nós, muitas vezes, meu, a gente vira as costas, a gente vê dando risada, mas a nossa fé está pegada a Deus, a nossa recompensa é de Deus. E eu peço a Deus que toque em quem for preciso perante essas câmeras, em pessoas, meu, que acreditam no bem, que possam nos ajudar. Nós somos humildes, simples, nós não temos sede, nós não temos, meu, um computador sequer, nós estamos aqui, nos gabinetes para bater um ofício em Xerox quase todos os dias, porque eu dependo. Eu não sou afiliado a nenhum partido. Eu peço a Deus, meu, que por essas imagens, para essa mãe, esse pai, meu, que está assistindo, que tem um filho nas drogas, que tem um filho que nem ela sabe onde é que se encontra. De repente, uma filha, meu, que foi criada, feita uma bonequinha, hoje está atirada numa pedra, num crack. Eu digo para essa mãe o seguinte: mãe, a Bíblia diz, se tu crê no Senhor Jesus, vai ser salvo tu e toda a tua casa. Muitas vezes eu ia pregar, mas a palavra num presídio, mas o meu filho estava numa esquina. Muitas vezes eu ia pregar a palavra para um estranho, mas o meu filho estava numa esquina. E há pouco tempo, eu me abati. Eu pensei em desistir. Mas Deus ergueu o meu filho, que estava na esquina, para dizer: vão, meu pai, eu estou contigo agora nessa luta. Para Deus tudo é possível, não interessa se ele esteja dentro de uma jaula, não interessa se esteja entulhado no crack, não interessa se está sendo comido até pelo câncer, mas para Deus tudo é possível. E a Bíblia diz mais ainda: aquele que não atende o clamor de um necessitado, um dia irá clamar. Aquele que deixa de fazer o bem já está pecando. E eu peço a Deus que Deus, e toda a liderança foi composta por Deus. Deus os colocou aqui. Porque nenhuma folha seca cai da árvore sem a permissão. E Deus, meu, diz mais, toda boa obra que Deus começa, Ele é poderoso para terminar. Amanhã Deus pode, meu, botar vocês, meu, na Assembleia, meu, Legislativa. Amanhã Deus pode erguer vocês a um prefeito, a um senador, porque toda obra Ele é poderoso. Mas eu peço a Deus, vamos ajudar aquele que mais precisa. Vamos dar mais uma oportunidade. Era essas cada minha palavra que eu venho aqui. Eu agradeço e eu creio que não foi em vão, não foi por um acaso. Obrigado, Valdoino. Nós vamos...
deixar interromper a sessão por um minuto. Nós vamos reabrir a sessão. De imediato, nós convidamos o senhor Hélio Valdoir Vieira Soares para compor a nossa mesa, para darmos início ao expediente nobre. Presidente da Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar e Bombeiros Militares do Rio Grande do Sul. O seu Hélio se encontra? O senhor pode se dirigir até a mesa para compor a mesa. Então, o seu Hélio pede para a dona Vânia Nascimento. Gilvana Nascimento, vice-presidente, para compor a mesa. Nós vamos dar início ao expediente nobre, a homenagem à Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar e Bombeiros Militar do Rio Grande do Sul, pelos seus 70 anos de fundação. O orador que irá fazer essa homenagem, o vereador Jorge Trindade, que fará uso do tempo regimental de até 30 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, mesa diretora, nobres vereadores, vereadoras, público que nos acompanha através do nosso canal 16, TV Câmara. Gostaria, antes mesmo da minha fala, do histórico dessa grandiosa associação de sargentos subtenentes da Brigada Militar, que é esse expediente nobre na tarde de hoje, que muito nos orgulha de fazer essa sincera homenagem a essa grande instituição, porque esse vereador, ao longo do seu terceiro mandato, fez homenagem para entidades significativas, como a Universidade Federal de Santa Maria, o Pão dos Pobres, Cruz Vermelha, tantos órgãos importantes, mas também fiz... Eu, como filho de brigadiano, irmão de brigadiano, nasci e me criei, posso dizer assim, atrás das baias da brigada, lá nas 14 casas, se não me falha a memória, na Vila Leste. Meu pai era Crescêncio Fernandes Soares e Eni Trindade Soares, homenageada por essa casa. Lembro muito bem quando, à frente do HBM, Hospital da Brigada Militar, onde eu nasci, tenho 51 anos, e meus irmãos, brigadiano e os demais, muitos, consegui fazer uma homenagem muito importante, se não me falha a memória, aos 60 anos do HBM, Hospital da Brigada Militar, que tive também familiar, primo, e Darley Propício, que foi diretor desse grande hospital, mas dizer que fiz também homenagem à grandiosa Brigada Militar ao longo dos meus mandatos nesse poder legislativo. Mas me sinto realizado, na tarde de hoje, Arruda, de estar aqui homenageando
ainda nesse mandato que Deus me deu para trabalhar em prol da comuna da cidade de Santa Maria, conceder àquele expediente, que é esse expediente nobre, que cada vereador tem dois por ano, um no primeiro semestre e o outro no segundo semestre, onde vamos estar homenageando também uma instituição tão sólida, que é os 170 anos, o Dia dos Bombeiros, no dia 2 de julho. Já com a permissão do nosso comandante, coronel, tenente coronel Maia. Mas a tarde de hoje é reservada à Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar. Essa grande instituição, que eu tenho certeza e digo aos senhores vereadores, que além da sua representação como entidade social, recreativa e cultural, que desempenha enormemente esse papel, como há poucos dias aqui, a gente fez uma moção para essa instituição que sagrou-se a legítima campeã, nos representando na Copa Tiradentes. Além do recreativo social das famílias brigadianas, e eu me coloco na família brigadiana porque convivi dentro dessa associação, dentro do Zaba Larga, da questão do clube, das piscinas lá na Subida da Serra, abaixo, próximo à PRF, desempenha outro papel, com certeza, vereador Isaías, importantíssimo, ímpar, que é a luta classista dessa categoria. A luta que algumas vezes esse vereador acompanhou, com carro particular, às vezes com agenda lá em Porto Alegre, muitas vezes até na excursão junto aos guerreiros, esses abnegados, guerreiros, brigadianos, que é a luta classista no interesse da questão direitos adquiridos dessa categoria, da questão salarial, da questão dos avanços que se teve. Ela representa grandiosamente essa instituição, ou seja, Associação dos Sargentos e Subtenentes da Brigada Militar, representa esse papel também, diga-se da passagem, entre aspas, sindical, até certo momento, ou na luta classista. Então seria, senhor presidente, muito importante nós começarmos a dizer, à tarde de hoje, que a contento da família brigadiana, com certeza, tem nos representado essa grande instituição em todos os cenários esportivos que representa essa família brigadiana, mas também em todos os embates que se dá junto aos governos que se passam ao longo dos anos no estado do Rio Grande do Sul. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a homenagem à Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar, a SSTBM, Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar, a SSTBM, por iniciativa elogiável, foi fundada em 5 de janeiro de 1946, no então quartel do 1º Batalhão de Caçadores da Brigada Militar, por 3 subtenentes e 22 sargentos do 1º BC, com a designação de Sociedade Coronel José Rodrigues Sobral, dos subtenentes e sargentos da Brigada Militar. Logo o sonho tornou-se realidade. E no mesmo ano foram eleitos os membros da diretoria executiva, conselho deliberativo e conselho fiscal. O primeiro presidente foi o subtenente Antonino Antônio Alves, declarado conselheiro nato do conselho deliberativo. Hoje já falecido, mas em 14 de 12 de 2001, em homenagem à sua memória, foi criado o troféu Antonino Antônio Alves, concedido a associados, colaboradores e entidades por ocasião do aniversário da associação. Na década de 50, já com a sua sede central e com um número expressivo de associados, a Sociedade Coronel José Rodrigues Sobral passou a denominar-se Clube de Subtenentes e Sargentos da Brigada Militar.
CSSBM, novamente reorganizada em 1º de agosto de 1989, quando se transformou na primeira e mais antiga associação de classes dos servidores militares do Estado, denominando-se Associação dos Subtenentes e Sargentos da BM, a SSBM. Também no ano de 1989, foi eleito o primeiro presidente da Diretoria Executiva Estadual, através da eleição direta dos associados no Rio Grande do Sul. Por fim, em 9 de novembro de 2001, em razão da Assembleia Geral, passou-se a denominação de Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar, atual ASSTBM, que permanece até os dias de hoje. Conforme o Estatuto Social da Associação, o quadro associativo é composto por sargentos subtenentes e tenentes da Brigada Militar e bombeiros militares, além de outras pessoas especificadas no Estatuto, sendo condição essencial ter boa conduta moral e associativa para que a associação fundamenta-se pelos princípios de liberdade de associação e nos ideais de solidariedade humana. Tem por finalidade proporcionar aos seus associados e dependentes legais o convívio social por todos os meios disponíveis, promovendo a congregação entre sociedades co-irmãs, forças armadas e associações de interesse público, incentivando as atividades e atos recreativos, desportivos, educacionais, culturais, beneficentes e de filantropia. Atualmente, a associação é uma grande entidade com mais de 4 mil associados, com sede própria, quadras de esporte, bocha, piscina, galpão crioulo, com sedes regionais nas cidades de Passo Fundo, Santa Maria, Livramento, Vacaria, Cruz Alta, Caxias do Sul, Pelotas, Lavras do Sul, Rio Pardo, Três Passos, São Luís Gonzaga, contando com a colônia de férias no município de Cidreira. A finalidade estatutária da associação é proporcionar aos associados, familiares e amigos um convívio social sadio e prazeroso. Por todos os meios disponíveis, bem como defender os interesses dos associados em qualquer circunstância da vida. E pugnar pelos direitos e vantagens dos sargentos, subtenentes e tenentes da Brigada Militar. Inclusive, com a conquista dos 222% do risco de vida, já integralizados ao salário, à nova matriz salarial, com a volta da verticalização dos rendimentos e a manutenção do regime especial de previdência para os militares. Por isso que eu digo, saliento, senhor presidente, além da questão esportiva, cultural, um grande papel, vereador João, que desempenha como entidade classista essa instituição, juntamente com todos os segmentos da grandiosa Brigada Militar, que representa e se soma no dia a dia com as entidades como dos Cabos e Soldados, né, com a BANF e tantas outras, sendo parceira nas decisões que são pontuais de sua categoria. A direção estadual da SSTBM tem investido na modernização de grande parte das atividades, com página na internet, www.asstbm.com.br, reestruturação do departamento jurídico e valorização do patrimônio com reformas e manutenções em diversas frentes. A Associação de Santa Maria conta atualmente com aproximadamente 192 sócios em seus quadros de associados diretos, além, é claro, dos familiares que têm como
o intuito congregar nessa grande instituição. Tem como presidente o senhor Hélio Valdoir Vieira Soares, aqui presente, que tem ajudado a construir enormemente o nome dessa grande instituição, que já foi presidente da associação no período, digo para os senhores, de 1997 a 2001. E ainda está lá. O tio Hélio, como a gente chama, um CERN, véio, que tem nos ajudado aí, né, nessa lida, nos enfrentamentos. Sendo eleito, então, no ano de 2000, até 2003, com sucessivos mandatos, até o presente mandato. Encontra-se localizada essa entidade, para quem não sabe, quem nos escuta pela TV Câmara, nos assiste pela TV Câmara, na rua Euclides da Cunha, de número 1031, no bairro João Goulart. Inaugurada em 5 de janeiro de 1946, uma instituição quase secular. Além de sede, a associação tem e possui também no mesmo local o CTG, o CTG Abas Larga, que foi inaugurado em 1967. E a sede campestre localizada na BR-158, de número 5000, logo após o posto da PRF. Com toda a infraestrutura, como churrasqueiras, cancha de bocha, área de campo, piscina para os associados e familiares. Por isso que eu digo da complexidade que é falarmos na tarde de hoje para uma instituição que se completa nas mais variáveis possíveis, sempre assistindo a família brigadiana, essa grande família brigadiana que nos orgulha muito de fazer parte desse contexto. Dizer também, relembrando, além da moção que esse vereador fez à entidade, aos seus campeões que estiveram na Copa Tiradentes, que devemos parabenizar não só essa associação por representar também a questão da representatividade dos bombeiros, e nessa 15ª Copa Estadual Tiradentes, né, que a nossa ASSTBM, que aconteceu nos dias 1º a 2 de abril, que conseguiu sagrar-se, de fato, a legítima campeã e vitoriosa em vários segmentos, né, no ano de 2016, lá na colônia de férias, Domingo Menezes, localizada no município de Cidreira, que foi esse grande palco, né, da congregação, do congregar em todas as atividades esportivas em torno da Copa Tiradentes, Tiradentes esse, né, que para homenagear, que foi o patrono das polícias militares no estado do Rio Grande do Sul. Poderíamos citar enormemente as pessoas que sagraram campeãs lá, mas eu digo assim, é mais importante, né, nas modalidades, né, que conseguiu participar Santa Maria com a nossa associação, que foi na Força Livre Geral, né, que teve segundo lugar, no futebol 40 anos, no futset 50 anos, né, que foi o primeiro lugar, o futset feminino também participou como segundo lugar, bocha de dupla, segundo lugar, voleibol, segundo lugar, masculino e feminino, primeiro lugar na canastra, né, na rústica, segundo lugar, rústica de 16 a 39 anos, de 40 a 49 anos e de 50 a 59 anos, e o primeiro lugar na rústica acima de 60 anos. Na rústica infantil, teve essa modalidade, no concurso Rainha da Copa, uma candidata belíssima nos representando, né, que foi a primeira princesa, segundo lugar na gincana em equipe, primeiro lugar torcida organizada. Bom, foi campeão realmente, pode-se ver, em várias modalidades e nos representando, com certeza, em todos os aspectos. Nesse sentido, eu tenho certeza que esta pequena distinção que colocamos hoje, na tarde de hoje, a história dessa associação dos sargentos subtenentes da Brigada Militar, tem em si nas pessoas que estão hoje acompanhando, nesses abnegados, que gostaria de citar alguns que aqui estão presentes, né? Eu vou começar lá em cima, senhores vereadores, que tem uns guerreiros lá, que dá para dizer, o Antônio Carlos Pedron, que está lá,
Gostaria que levantasse a mão. Uma salva de palma para ele, pessoal. Esses guerreiros, realmente. José Carlos Martins de Almeida. Cláudio Honor Machado. Leonel Regis. Renato Piveta. Glênio Gracioli da Silva. Felipe Rodrigues. Luiz Fernando Soares Gerro, esposo de uma colega da universidade. Antônio Augusto Teixeira da Silva, nosso fotógrafo. Dizer também, pessoal, que é muito importante citar uma pessoa maravilhosa que já foi homenageada nessa casa e vai estar aqui, com certeza, no expediente novo que faremos para o grandioso Corpo de Bombeiro, essa instituição secular. Mas gostaria que ele se levantasse lá para que nós, de fato, visse nessa pessoa que é comunicar, que encontra-se presente, que é João Crescêncio, um dos bombeiros mais antigos do estado do Rio Grande do Sul, formado no ano de 1937. Primeira turma de bombeiro. Primeira turma de bombeiro. Gostaria, para fechar esta homenagem, dizer que essa Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada Militar, nos seus 70 anos de prestação de serviço em prol da classe da Brigada Militar, nos deixa muito orgulhoso, porque foi sim através dessa maravilhosa instituição que a gente coloca para vocês um pouquinho só da história dessa instituição, posso dizer, quase secular, vereador Ademar. Queríamos apresentar para os senhores, talvez, o vídeo pela questão da praticidade não estava pontualmente, mas com certeza no site está. Dizer também para o vídeo que nós está aqui, que representa também a família brigadiana, que essas são algumas fotos da construção da sede, das piscinas, vereador Werner. O senhor que esteve junto lá, no CTG, Abas Largas, com esse vereador, algumas atividades sociais, lembro muito bem. E digo para os senhores, que além da construção dessa sede, do bom trato em cima do CTG, dos nossos Aba Larga, né, da nossa sede, Sargento Subtenente da Brigada Militar, tenho certeza que são lembranças, vereadora Sandras, a senhora que pesquisadora também, históricas, que nós vemos lá o nosso CTG, grandioso CTG, participando em toda a vida, a Semana Farroupilha do nosso município. E o nosso clube lá, que tem sido o convívio de todas as idades, né, e aberto, né, espraiado, diga para a sociedade de Santa Maria. E dizer mais, não poderia dizer dessa grandiosa, a Giovana Nascimento, né, dos Santos, essa secretária que está lá na linha de frente, vice-presidente, que faz parte, senhor presidente, da direção dessa associação e representa na mesa hoje, né, representa na mesa hoje o nosso presidente, né, o Hélio Soares, que com certeza é um orgulho, né, para a categoria feminina da brigada, dessa grandiosa brigada militar. Na pessoa dela, eu fecho a minha fala, né, agradecendo o espaço, né, e tenho certeza que foi válido para demonstrar para nós, para a TV Câmara, para quem está nos assistindo aqui do plenário, o que, que é, de fato, uma instituição quase secular que está na vanguarda da luta dos direitos da sua categoria e da família brigadiana. Seria isso, senhor presidente, para a tarde de hoje que teríamos. Obrigado. Obrigado, Jorge Trindade. Nós vamos
reconhecer então a presença de todos os membros da Associação dos Sargentos Subtenentes da Brigada e Bombeiros Militar de Santa Maria, entregar aqui para o vereador Jorge Trindade um exemplar dos livros da lei, do livro da Câmara, e vamos interromper a sessão por 5 minutos para cumprimentar a diretoria, agradecer a presença da nossa vice-presidente, a Gilvana Nascimento, que compôs a nossa mesa nessa tarde. Muito obrigado pela tua presença aqui. Vamos deixar suspensa a sessão por 5 minutos para cumprimentar os membros. Está suspensa a sessão. Roger, João. Reabrimos a presente sessão, vereadora Marta, para verificação de quórum. Vereador Admar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deile, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em viagem autorizada. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Ayrton Denardim. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Rempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, discussão única e votação. Moção 2880/16, de autoria do vereador Admar Pozobon. Requer o envio de moção de congratulações à empresa Impacto Soluções Empresariais pelos seus 15 anos de existência. Em discussão, o vereador autor da moção irá discutir pelo tempo de regimento 10 minutos. Solicito silêncio às galerias e no plenário para que o vereador possa fazer uso da discussão da moção. Vereador Admar Pozobon. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadores, senhoras vereadoras, Juliano Pinheiro Vendrusco, que acompanha a nossa sessão. Venho discutir esta moção, presidente, mas antes preciso passar uma informação de extrema importância. Eu sei que o espaço é para discutir somente a moção, mas como a nossa cidade
está precisando, necessitando de segurança pública, precisamos informar que o túnel da aviação férrea, onde passou 2 anos sem iluminação, a partir de hoje já está com a sua iluminação na totalidade, onde o secretário Tobias Calhão nos informou agora que o túnel já está com a iluminação na sua íntegra. Justifico os motivos de propor essa moção de congratulações pelos 15 anos da Impacto Soluções Empresariais. A Impacto Soluções Empresariais nasceu no dia 13 de março de uma cisão de um grupo econômico, tendo como sócios fundadores o senhor Arthur Cavalheiro dos Santos e o nosso amigo Juliano Pinheiro Vendrusco, que se faz presente. A empresa atua na prestação de serviços nos ramos do comércio de veículos, indústrias alimentícia, construção civil, escolas, cursos preparatórios, dentre outros, além de serviços integrais em contabilidade. A Impacto atua também com prestação de serviços em planejamento, racionalização de tributos, auditoria interna, consultorias tributárias, empresariais com foco na gestão. Qualificação e experiência são as características que marcam a equipe Impacto Soluções Empresariais. Através de um atendimento personalizado, prestando exclusivamente por consultores técnicos da mais alta qualificação, são desenvolvidas soluções com qualidade, gerando ganhos financeiros e satisfação, além de economias fiscais e tributárias de seus clientes. A empresa conta com profissionais graduados em administração, economia, contabilidade e direito, além de assessorias externas, contemplando diversas outras áreas de atuação. A empresa tem como visão ser reconhecida pelos clientes como uma empresa referência em qualidade no segmento de assessoria empresarial, contábil, tributária, em toda a região centro do estado do Rio Grande do Sul. A missão da Impacto é garantir a satisfação plena de seus clientes, através de soluções empresariais que atendam suas necessidades e expectativas, gerando informações ágeis e confiáveis, que promova o crescimento econômico de todos. O momento é de alegria, não é para menos. Uma das mais importantes empresas no segmento de contabilidade completou 15 anos, uma década e meia, pautada pela ética empresarial, credibilidade e excelência no atendimento aos clientes. Uma bela história se constrói como uma equipe comprometida, coesa, unida e com trabalho de qualidade. Parabéns a todos os profissionais que fazem parte deste sucesso. Que o empenho de todos continue, trazendo bons resultados à empresa. Parabenizo também aos proprietários da empresa pela administração de sucesso. Desejo continuidade das relações e, mais uma vez, reforço os parabéns a essa renomada empresa, felicidades e êxito. Assim, solicito aos senhores meus pares a aprovação do envio dessa moção de congratulações a Impacto Soluções Empresariais. Concluo a minha fala com a seguinte frase: o sucesso normalmente completa aqueles que estão ocupados demais para procurar por ele. Henry Davi Torreal. Muito obrigado, senhores vereadores. Discutiu a moção, vereador Admar Possobon. Nós vamos colocar em votação a moção do vereador Admar Possobon. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestam. Aprovado por todos os vereadores presentes. Nós vamos interromper a sessão para uma reunião breve com os colegas vereadores até a mesa.
para decidirmos alguns títulos da próxima sessão solene. Então, solicito que os vereadores tenham a gentileza de vir até a mesa para nós deliberarmos dois assuntos, bem rápido. A sessão está suspensa. Aos vereadores que ocupam o seu lugar. TV Câmara, ok? Jorge? Tudo ok? Gilson, tudo ok? Não? Nós reabrimos a presente sessão. Uma questão de ordem. Vereadora Sandra. Mantendo o espaço de liderança dos partidos. Eu acho que nós, para isso, teremos tempo. Tá bom. Nós vamos colocar em apreciação o pedido da vereadora Sandra. Vereador Maneco, concorda? Vereador Marcelo Bisonho, concorda? Vereadora Marta Zanella, concorda? Vereadora Sandra, proponente. Vereador Werner, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda. Vereador Ovidio Maia, concorda. Vereador Jorge Trindade, concorda. Então, havendo concordância dos vereadores, foi suprimido o período das comunicações e grande expediente. Vereador Ovidio Maia, questão de ordem. Presidente, eu solicito o espaço de liderança do PTB e transfiro a doutora Deily Silva. Está deferido o espaço regimental de até 10 minutos, da espaço de liderança da bancada do PTB, que a doutora dele irá fazer uso da palavra. Quanto a vereadora se dirige até a tribuna, nós vamos comunicar que o vereador pastor João Chaves, da bancada do PSDB, estava com viagem autorizada para o plenário no dia 5 e 6 de maio. Ele não foi nessa viagem e fez a devolução integral das suas diárias. E vereador Maneco da também. Nós também estaríamos nessa mesma missão em virtude da sessão solene nesta casa. Nós cancelamos a nossa viagem porque é uma sessão ímpar para Santa Maria. Obrigado, vereador. Presidente, da mesma forma também, como o vereador Manuel Bardi, estaríamos juntos, mas hoje para nós é a sessão mais importante do ano, é a semana de aniversário, né, da Câmara de Vereadores e o mês de aniversário de Santa Maria também estamos aqui. Obrigado, vereador. Vereadora Deily, pelo tempo regimental de até 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Forte, senhoras vereadores, vereadoras, senhores vereadores, público que nos prestigia aqui neste momento, em especial representantes da Associação Comunitária Diácono João Luiz Possobon, a Eliane, o Leandro, a Simone e o Felipe, que se encontram aqui presentes. E prezado público que nos assiste pela TV Câmara. Venho até essa tribuna novamente para falar sobre a Associação Comunitária Diácono Luiz Possobon, que recentemente foi empossada uma nova diretoria, e eu gostaria de parabenizá-los novamente pelas iniciativas que essa associação está tomando em relação à sua problemática. Gostaria de publicitar para toda a sociedade importantes iniciativas que esta comunidade está tomando. No dia 26 de abril, foi anunciada a inauguração de outro condomínio residencial na região, o Leonel Brizola, o qual teve, inclusive, asfaltamento na via, que até então era de chão batido, para propiciar melhor acesso a essa nova comunidade que lá estaria chegando. Essa comunidade, a Diácono, ela é rodeada por vários residenciais, por exemplo, o Zilda Arnes e a Dom Ivo, e agora Leonel Brizola. Então, é uma comunidade bastante antiga, e lá nós temos assim duas vias principais, e essas vias principais, até o momento, não ganharam asfaltamento. Então, a comunidade é voltada, é rodeada, né, por esses
novos residenciais que, felizmente, né, estão com as suas ruas asfaltadas. Então, vocês imaginem o que essas pessoas sentem, que são pessoas bem mais antigas lá e necessitam deste asfaltamento. E daí eu considero uma atitude muito inteligente que essa comunidade fez nesse dia, que ela interrompeu a entrada da rua, da estrada Eduardo Duarte, na altura da rua Hilda Berlese, que dá acesso a este núcleo habitacional. Este bloqueio, ele não obstruiu o trânsito. Quer dizer, todas as pessoas que iriam lá para a inauguração deste novo conjunto habitacional, inclusive o ministro do Estado e o prefeito municipal, puderam, sem problema nenhum, chegar a essa inauguração. Só que o detalhe, eles tiveram que entrar por dentro da comunidade e ver o difícil acesso que essas pessoas passam por lá. Então, extremos, muitos buracos, inclusive, muitas vezes, a linha de ônibus não consegue passar lá. Então, acho que são essas atitudes das associações comunitárias, especialmente a do diácono João Luiz Possobon, que demonstram a união e que, de maneira pacífica, fazem um protesto que, por outro lado, espero que gere alguma tomada de medida de providências. A questão é que, muitas vezes, já foi solicitada que essas ruas fossem, além de pavimentadas, que seria a última, que elas fossem, que houvesse uma recuperação, tapa buracos, etc. No dia, naquela época, que houve uma chuvarada muito grande, um outro manifesto foi pescar nas lagoas, né, que se formavam na rua. Então, imediatamente, essa rua foi consertada. O problema é que esses consertos, eles são muito transitórios, eles são pouco duradouros. No momento que vem outra chuva, se restabelecem todos esses buracos devido a algumas questões. Por exemplo, né, no meu entendimento e no entendimento de muitos, é necessário que faça uma drenagem lateral. Então, eu fico me questionando por que fazer esse trabalho que dispende os funcionários, que dispende um recurso público para imediatamente, ali, uma semana, 10 dias, um mês, novamente a comunidade estar passando por as mesmas necessidades. Então, assim, eu questiono, se nós formos fazer alguma coisa, nós devemos aproveitar este momento para fazer o serviço adequado naquele local, aproveitar bem o tempo dispendido dos funcionários e o material, entre aspas, que foi colocado lá. Então, eu acredito que esse tipo de atitude, assim, ele tem que ser fundamental. E, aproveitando que as eleições estão próximas, faço um pedido para futuros prefeitos, né? Aqui nós temos 2 pré-candidatos, que eles estejam atentos a esse tipo de anseio, que não é apenas da Associação Comunitária Diácono, é das outras áreas da cidade também, porque, na medida que aquele serviço for adequado, certamente acho que vai levar um ano, talvez, para a comunidade novamente se mobilizar para isso. Então, é extremamente importante. Isso foi veiculado pela imprensa, então isso é muito importante, porque existe um poder por parte da imprensa muito grande. E o maior poder, ele está no povo. Sempre coloco isso, que uma associação comunitária tem um poder muito importante, e o mais interessante de tudo são essas atitudes inteligentes que levam uma grande repercussão. Questiono novamente qual é o responsável técnico que faz, que autoriza este verdadeiro desperdício de dinheiro público no momento que passa simplesmente a máquina, como eu já coloquei, com pouca repercussão futura.
Quem deveria, na realidade, ressarcir os cofres públicos por esse verdadeiro desperdício prestado? E eu sei que aqui em Santa Maria, eu não sei exatamente se é a única cidade que tem usina própria de asfalto. Todos nós sabemos que o momento atual, econômico, político, passa por grandes dificuldades. Mas o meu questionamento é o seguinte: se você vai fazer uma coisa, você faça. Ou simplesmente diga que não é possível. Então, eu acredito assim, que esse tipo de conserto assim, deixa muito a desejar, e as pessoas estão cansadas disso, né? Então, é uma coisa assim, que nós precisamos estar bem atentos. São vários questionamentos, e nós, como legisladores, temos uma das principais atribuições, que é a fiscalização. Então, eu gostaria muito que essa comunidade fosse ouvida, né, na medida do possível. Esperamos que isso, não somente essa, mas principalmente essa que está aqui nos prestigiando, e que essas atitudes levaram, foram muito interessantes. E espero que a diretoria continue, e eu acredito nessa diretoria, uma vez assim que essa associação comunitária ela não é partidária. No momento que as associações comunitárias se tornam partidárias, o serviço, toda aquela intenção da diretoria, ela se dilui no partido político. Então, eu acredito assim, que nós temos que mudar essa mentalidade de política, mudar a mentalidade de políticos. Então, apesar da nossa política estar muito desacreditada, nós estarmos em época de eleições, eu acredito assim, que cada vez mais o cidadão tem que valorizar o seu voto. E simplesmente não dizer que não quer mais votar, que não acredita, porque daí as coisas vão continuar assim. Então, parabenizo essa associação de bairro, todas as demais situações, e espero um olhar diferente para essa comunidade, que está rodeada de novos conjuntos habitacionais, extremamente importantes, porém, ela gostaria muito que fosse ouvida e atendida. Meu muito obrigado. Obrigado, vereadora Adele. Nós reconhecemos a presença dos membros da diretoria da Diaco João Luiz Possobon. Parabéns pelo trabalho que vocês estão realizando frente à associação. E a gente sabe o quanto quem mora no bairro sofre, né? E a gente tem acompanhado os protestos de vocês, lutando pela melhoria da qualidade de vida dos moradores. Parabéns pelo trabalho. Conte com essa casa, sempre. Estaremos todas as comissões prontas para ajudá-las. Nós temos aqui uma solicitação para inclusão na ordem do dia de autorização de viagem, de autoria do vereador Marcelo Bisonho. Requer, de forma regimental, autorização de viagem para o dia ser cumprida a agenda em Porto Alegre, a reunião da Assembleia Legislativa, e cursando nos dias 10 e 11 de 2016, com saída dia 10 às 8 horas. Esse vereador que subscreve, vem através de solicitar autorização para cumprir a agenda na cidade de Porto Alegre no dia 10 de maio às 10 horas, com audiência do diretor da Corção, senhor Antônio Gomes. Ainda no dia 10, reunião com o deputado Vinícius Ribeiro. No dia 11, 10 horas, reunião na Casa Civil com o secretário Marto Bioc. 16 horas, reunião com o deputado Ciro Gomes. Com retorno na cidade, Ciro Simone. E nós colocamos em apreciação para a inclusão na ordem do dia dos líderes. Vereador Maneco. Vereador Marta Zanella, concorda? Vereadora Sandra Rebelato, concorda? Vereador Werner Hempel. Vereadora Anitta, concorda? Vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Então, havendo concordância, nós colocamos já em votação requerimento de viagem do vereador Marcelo. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Vereadores, antes de nós dar sequência à sessão, nós queremos informar todos os nossos colegas que o projeto de resolução legislativa da mesa diretora instituiu na casa o vereador Mirim.
onde tivemos a grata felicidade de recebê-los, as escolas e os 20 vereadores mirim que terão uma sessão no dia 11, quarta-feira, às 14 horas, aqui nesse plenário. Todos os vereadores estão convidados para que possam acompanhar essa sessão de posse dos vereadores mirim. A nossa RP irá mandar o convite oficial a todos os gabinetes e todos os vereadores estão convidados. Foi muito gratificante ontem, nós passamos o regimento interno, fizemos cidadania com as crianças e as escolas estão muito organizadas para essa quarta-feira em homenagem à nossa Semana da Câmara. Muito importante fazer essa a cidadania com as crianças. Nós vamos colocar em discussão única e votação. Nós vamos continuar moção 2899/2016. Moção 2899, de autoria do vereador Forte, requer o envio de moção de congratulações à Associação de Pais e Amigos Excepcionais, a APAE Santa Maria, pelo trabalho realizado com a comunidade santamariense. Em discussão, querendo discutir a moção da minha autoria, passo o trabalho ao nosso vice-presidente, pastor João Chaves. Para discutir a moção, vereador Forte, participasse 10 minutos. Nosso presidente, vereador João Chaves, nossas vereadoras, nossos vereadores. Fiz essa moção para a APAE Santa Maria pelos seus 50 anos de existência na nossa cidade. A APAE teve início aos trabalhos na cidade de Santa Maria no dia 30 de abril de 1966. Uma instituição sem fins lucrativos que completa na nossa cidade 50 anos. Temos o atual presidente, ex-vereador, ex-presidente dessa casa, Júlio Brenner, e demais membros da diretoria. Eu fiz parte da diretoria da APAE no ano de 2010 e 2011 e conheço muito bem o trabalho que a APAE desenvolve na nossa cidade. Vereadores, na terça-feira nós tivemos a oportunidade de inaugurar a sala memorial Irony Panis. E a nossa servidora Jara organizou todos os acervos e me deu a ata de 1974. E eu, por curiosidade, fui ler a nominata dos vereadores, dos 21 vereadores, para ver o que, que os vereadores naquela época estavam discutindo. E me impressionei com o discurso da vereadora Maria Pavani. E ela homenageando a APAE. Na época, a APAE comemorava a nível nacional dia 28 de agosto. Seu aniversário depois foi mudando as datas de acordo com as APAEs dos municípios. E eu achei muito interessante o que ela falou sobre as crianças. E quero, num breve tempo aqui, relatar as palavras delas. Então, nós estamos, vamos falar justamente o que ela, naquela época, estava falando. Em 1974, há 42 anos atrás, ela diz: toda criança é indefesa e é dependente. E como tal, necessita de carinho de alguém que o conduza e que ajude a adaptar-se ao seu meio. Em troca disso, as crianças nos oferecem a pureza da sua inocência, a alegria de seu sorriso, a beleza do seu ser. Quem tem criança e convive com criança sabe o que a gente está dizendo. A pouco vamos vê-lo crescer. Vamos vê-los entrosada no mundo que preparamos para ela. Vamos vê-la feliz e vamos nos sentir realizados, pois teremos cumprido nosso dever.
mas a outra criança que precisa um pouco mais. Uma criança que depende totalmente de nós. É aquela para a qual a natureza negou algo, mas que também oferece pureza, alegria, inocência e felicidade. É a criança que desafia nossa capacidade de amar. É a criança que, na sua deficiência, também é capaz de desenvolver e produzir. É capaz de adaptar-se ao seu meio. É a criança que pede pouco, apenas um pouco mais de amor, que lhe permita fazer algo para se sentir útil. É necessário que para se sentir útil, é necessária a sociedade. Vamos dar a essa criança um pouco mais de amor. Vamos segurar com mais firmeza sua mão. Vamos orientar seus passos. Vamos ajudar a ser útil. Vamos testar nossa capacidade de amar. Cumprindo essa missão, vamos dar, enfim, a um ser limitado um amor sem limites. Estendo minha homenagem, ela diz aqui, àqueles que dedicam parte da sua vida, professores, pais e amigos da PAE. Senhor presidente, senhoras vereadoras, nós conhecemos o trabalho da PAE. Eu acredito que todos os vereadores aqui que conviveu com Júlio Brenner sabem do seu esforço para fazer com que a PAE, nos momentos mais difíceis de crise, não fechasse. Naqueles momentos que o governo, tanto federal, estadual e municipal, deixou de assisti-lo com seu recurso que, dentro da Constituição, é de seu direito. Muitas vezes o município, o Estado e a União custaram a repassar. E a PAE manteve-se firme, com seus educadores, seus profissionais, com os seus servidores, seus colaboradores. E a PAE, ela é uma extensão da convivência dessas crianças que ali estão. Porque a sua filosofia de trabalho é educação especial, artes, música, talentos, e agora a PAE tem um centro de reabilitação física, um convênio que a PAE fez com o governo do Estado. Nós todos acompanhamos a luta para construir um ginásio de esporte. Todos nós acompanhamos algumas apresentações dos alunos na parte da dança, da música, da cultura, todos eles com capacidade muito além do que nós imaginamos. Então, comemorando 50 anos, mais do que justo essa casa fazer uma homenagem por aqueles que começaram suas funções, por aqueles que não desistiram das funções e aqueles que estão desempenhando suas funções hoje, em benefício daquelas pessoas que mais precisam. Às vezes, essas crianças não estão na escola tradicional, mas estão na educação especial, lá na PAE, desenvolvendo seus talentos. E é muito gratificante, quando nós visitamos lá, de ver aquelas crianças tão pura, tão bela, tão inocente, nos recebendo com carinho, com amor, e com a sua capacidade intelectual, nos surpreende muito. Amanhã, estendo o convite a todos os nossos colegas que queiram visitar a PAE, nós iremos, em nome dessa Câmara, fazer uma visita na PAE para ver as suas instalações do Centro de Reabilitação, que tem sido referência para a cidade e região. Às 10 horas. Então, nós vamos ir com a TV Câmara lá fazer uma cobertura em comemoração desses 50 anos, que 50 anos não é 5 anos, de superação. Porque tocar uma instituição com dinheiro e aonde tu lucra é uma coisa. Tu tá numa instituição que é onde os recursos são escassos, sem fins lucrativos, e eles têm uma padaria que é exemplo, eles têm a desenvolver que hoje não pode mais, a marcenaria hoje não se pode mais trabalhar pela questão da legislação, mas algumas atividades produtivas eles fazem, na parte do artesanato, tá muito, muito criativa as crianças. Eu gostaria, vereadores, e não tem dúvida nenhuma que todos irão votar favorável, como sempre faz, que se pudesse amanhã estar lá conosco, nós iremos lá representar essa casa, levar essa moção, é o mínimo que a Câmara pode fazer. E quem foi colega do Julinho sabe o quanto ele trabalhou
para manter a instituição, para não deixar fechar. E esses tempos, alguns meses atrás, foi vítima de um assalto. Assaltaram, levaram todos os recursos que a PAI tinha arrecadado de doações de milhares de santamarenses que doam mensalmente, e também nós externamos o nosso reconhecimento a essas pessoas que voluntariamente ajudam com um certo recurso, as empresas que também ajudam a PAI. E quero reconhecer o esforço do presidente e toda a diretoria. Estive por um ano na diretoria da PAI, e não é fácil. Não é fácil, é um serviço voluntário, ninguém recebe nada na direção da PAI, e tem vários voluntários que contribuem, tem várias parcerias a PAI com as nossas faculdades, do curso de fisioterapia e outros cursos da parte da educação, da pedagogia, da assistência social. E fica nessa tarde registrado, nossos colegas vereadores, o nosso respeito e nosso reconhecimento pela PAI e por tudo aquilo que ela desenvolve, por tudo que já desenvolveu e por tudo que vai desenvolver ainda em benefício daquelas crianças. E fica registrado aqui o discurso da nossa querida, saudosa vereadora Maria Pavan, de 1974, que ela diz que nós devemos desenvolver a nossa capacidade de amar. E é uma capacidade que não é fácil nos dias de hoje, tu dedicar a tua vida para os outros. E a diretoria da PAI e seus colaboradores estão de parabéns, porque voluntariamente desenvolve a capacidade de amar aqueles que precisam desse amor que nós se referimos, e também deixamos registrado o discurso dessa ex-vereadora que tão bem desempenhou suas funções nesse parlamento na década de 70. Seria isso, senhores vereadores, senhoras vereadoras, obrigado pela atenção. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, e os que discordam se manifestam de formas diferentes. Aprovado por unanimidade pelos pares presentes nessa casa. Passo os trabalhos novamente ao presidente, Luiz Carlos Fortes. Senhor presidente. Vereadora Sandra, questão de ordem. Eu gostaria de passar-lhe as mãos o livro Cultura e Identidade dos Povos dos Pampas. Este compêndio me foi entregue pela senhora Denise Reis, presidente da Casa do Poeta de Santa Maria, para constituir mais um volume na nossa biblioteca da Casa Legislativa. Gostaria, então, de lhe passar as mãos. Obrigado, vereadora Sandra. A gente agradece a Denise Reis por esse acervo, esse livro, Cultura e Identidade dos Povos dos Pampas. Já vamos ter a oportunidade de colocar no acervo da nossa casa. Próxima moção, moção 2878, vereadora de autoria do vereador Vargas, vereadora Marta. Então, moção de autoria do vereador Coronel Vargas, requer envio de moção de congratulações ao primeiro-tenente João Carlos Padilha Soares pelos relevantes serviços prestados à Brigada Militar. Só isso? Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Vereador, o senhor vai discutir as duas juntas? Nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os vereadores que discordam, manifestam. Aprovada a moção do vereador Coronel Vargas. Próxima moção. A moção 2981, de autoria do vereador Daniel Diniz, que requer o envio de moção de congratulações à empresa Cercimac, Máquinas e Motores, pelo seu quarto ano de fundação. Em discussão, vereador Daniel Diniz, autor da moção, irá discutir pelo tema regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, gostaria de contar com a aprovação dos nobres pares desta casa, nesta moção de extrema relevância e importância, no meu ponto de vista, para valorizarmos
e, de certa forma, incentivarmos cada vez mais os empreendedores, vereador César Guim, que ajudam no desenvolvimento do nosso município. E esta empresa, a Cercimac, é uma empresa familiar, de pessoas sérias, de pessoas honestas, de pessoas comprometidas, na qual tem como sócio proprietário o Sérgio Sarturi, a sua filha Cíntia, também fazem parte da equipe, da diretoria, da direção da empresa, a sua esposa Maria Helena e o seu genro, o Robson, e é uma empresa que realiza a venda e o comércio de máquinas de cortar grama, elétricas e a gasolina, trabalha também com a venda de compressores, de bomba d'água, ferramentas elétricas, lava-jatos, motosserras. E eu gostaria de parabenizar esta empresa pela passagem, senhores vereadores, senhoras vereadoras, do seu quarto ano de aniversário. Uma empresa que começou com apenas um servidor, o vereador César Guim. E hoje, em menos de 5 anos, já conta com 5 colaboradores. Então, desta forma, este vereador se sente na obrigação de homenagear, em nome deste Poder Legislativo, em nome dos 21 vereadores, uma empresa que vai crescer, com certeza, vereadora Anitta, que vai crescer e vai ajudar no crescimento e no desenvolvimento do nosso município. Então, eu gostaria de contar com a aprovação de todos os colegas vereadores e vereadoras desta moção em homenagem à empresa Cerce Máquinas, Máquinas e Motores. Muito obrigado. Nós colocamos em votação a moção de autoria do vereador Daniel. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. O vereador que discorda, manifesta. Aprovado pelos vereadores presentes. Próximo requerimento. Requerimento 2980, de autoria do vereador Coronel Vargas, requer formação de comissão especial para tratar das questões relativas à segurança pública do município de Santa Maria. Em discussão. Vereador Coronel Vargas, autor do requerimento, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, uma situação como essa sempre se pergunta por quê? Por que essa comissão especial? Os vereadores devem estar lembrados do ano passado, no momento de crise na segurança pública aqui em Santa Maria, quando estávamos numa briga ferrenha no aspecto dos concursados, 2.500 concursados da Brigada Militar e mais 650 da Polícia Civil, nós fizemos aqui uma frente parlamentar de segurança pública. E, no decorrer deste período, já durante agora o mês que passou, a Assembleia Legislativa também está com a sua frente parlamentar de segurança pública. E esta preocupação a respeito da segurança pública, eu digo a todos os senhores e senhoras vereadoras que nesse momento me escutam com muita atenção, eu digo que o pior momento da segurança pública no Rio Grande do Sul e também no país, estamos vivendo neste momento, Quem são os órgãos que compõem a segurança pública? Brigada Militar, Polícia Civil, SUSEP e IGP, Instituto Geral de Perícias. E, casualmente, a gente não fala muito em SUSEP e nem Instituto Geral de Perícias, justamente porque são órgãos que não estão diariamente em contato com a comunidade. Evidentemente que a Polícia Civil e a Brigada Militar estão em maior contato. Mas, se alguém ouviu e assistiu uma reportagem de um cidadão que está com o seu veículo há mais de um ano, sem perícia, porque este veículo foi clonado,
né? Ele foi uma vítima do processo. Esse veículo dele clonado, faz mais de um ano que esse veículo está aguardando perícia. Isso nós estamos falando de um bem material. Agora vocês imaginem uma situação de morte, de um grave acidente. Esta perícia, ela viaja em torno de 400 a 500 quilômetros para ser efetuada, porque existe aí um regime de plantão. Então vocês sabiam que, por exemplo, se num determinado final de semana o perito que está de plantão, que pega toda a nossa região, ele pode se deslocar lá de Rio Grande, lá de Pelotas, enfim, dentro da nossa região. Desta forma, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a SUSEP opera aqui em Santa Maria com um terço, apenas um terço do seu efetivo. Vocês imaginem o grau de estresse desse efetivo que se encontra guarnecendo os presídios e colocando ordem nas galerias, enfim, vivendo 24 horas dentro desses presídios aqui de Santa Maria. Isso tudo nós queremos aí, através desta comissão especial, formatarmos dados envolvendo a Assembleia Legislativa e também envolvendo a Secretaria de Segurança Pública do nosso Estado. E um outro dado que eu coloco aqui, dentro dessa discussão, é o fator do aumento, o aumento do índice de confronto que está existindo em ocorrências policiais. A cada dia nós temos uma informação diferenciada de que houve uma reação violenta. Por enquanto, senhores, por enquanto, nós estamos vendo aí que o bandido está morrendo. Por enquanto. Dentro de uma reação que nós trabalhamos apenas com 5% a chance nesta reação, apenas 5%, nesse 5%, o nosso cidadão, aquela pessoa que está na rua e que está prestes a ser tomado o seu bem ou a sua vida, ainda está vencendo. Mas qual a nossa grande preocupação? É que amanhã essa violência acabe batendo na nossa porta, assim como eu já repeti várias vezes nesta tribuna. E a última notícia de Santa Maria é o fechamento, vereador Daniel Diniz, é o fechamento do posto da Kennedy. E aí vem a pergunta, mas vem cá, o comandante acordou hoje e resolveu fechar a Kennedy. Não, não é isso. Os comandantes aqui em Santa Maria estão, sem dúvida nenhuma, com uma angústia muito grande. Lá no posto da Kennedy, existem 5 soldados dentro de uma escala. E esses 5 soldados, a escolha é, deixa um fixo no posto ou coloca esse soldado a girar com uma viatura na nossa Zona Norte, senhor presidente. Dentro disso, nós temos que acharmos opções. Opções viáveis de aumentarmos a cobertura de segurança. Por quê? Uma falta estrondosa de efetivo. Em todos os setores, Brigada, Polícia Civil, SUSEP e IGP, estão no momento crítico dos seus efetivos. Só saem efetivos e não entram ninguém, nenhuma pessoa. E assistimos agora, na semana que passou, uma palestra do secretário de Segurança Pública do Rio de Janeiro, o secretário Beltrame, que traz dados que, coincidentemente ou não, são idênticos a Santa Maria. E ele está no Rio de Janeiro. E aí ele traz para nós o que ele fez nos morros do Rio de Janeiro e o que ele vem fazendo no Rio de Janeiro e que o Rio Grande do Sul está muito próximo de nós entrarmos aí numa linha de conflito muito grande. Desta forma, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu solicito aqui como este requerimento de abertura desta comissão especial, já que nós temos também uma frente
que é liderada por esse vereador, vereador Daniel Diniz e vereador Marcelo Bisonho. Eu solicito aqui a aprovação de vossas excelências para que, juntos, todos juntos, liderados então por esta comissão, nós possamos fazer alguma coisa pela segurança pública da nossa cidade. E eu digo mais um motivo aqui, que os nossos comandantes, muitas vezes, tolhidos pela hierarquia, pela disciplina, não conseguem falar e se expressar da forma como gostariam. E é por isso que nós estamos aqui, dentro de uma representatividade. Todos nós, como representantes da nossa cidade, solicito então a aprovação desta comissão para que faça um trabalho e que esse trabalho seja dividido com os 21 vereadores para que possamos exercer aí uma pressão através de números reais no que está acontecendo no Rio Grande do Sul, mas evidentemente, especialmente na nossa cidade de Santa Maria. Muito obrigado, senhor presidente, obrigado, senhores vereadores. Ainda em discussão, requerimento do vereador Coronel Vargas. Não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado o requerimento. Nós vamos suspender a sessão por 2 minutos. Só queria, questão de ordem, presidente, que fosse considerado pelos nossos colegas vereadores, se assim for o entendimento, que como nós temos um trabalho na frente parlamentar em defesa da segurança pública, juntamente com o vereador Coronel Vargas e o Daniel Diniz, que os vereadores pudessem ter esse entendimento e nós continuarmos através da comissão especial para seguirmos o nosso trabalho conjunto. Na realidade, vereador Marcelo, nós vamos suspender a sessão por 2 minutos para nós entrar nesse entendimento. Então as bancadas podem se organizar de tal maneira de indicar seus nomes ou de ter essa concordância. Está suspensa a sessão por 2 minutos. Nós vamos reabrir a sessão, nós vamos para a indicação. Embora que há acordo, nós temos que fazer a indicação pelas bancadas. Vereador Maneco, o senhor concorda com há uma inscrição na mesa de permanecer a mesma composição. Questão de ordem, presidente. Vereador Vargas, já lhe passo a palavra. Vereador Vargas, vereador Daniel Diniz e vereador Marcelo Bisoy. Eu ia sugestionar que a comissão parlamentar que existia, que estes componentes, a frente parlamentar, presidente, de segurança, que os componentes dessa frente, que hoje assumissem essa comissão especial de segurança, os mesmos componentes, sugestão com liderança do governo. Tá, essa é a proposta mesmo, vereador. Obrigado. Vereador Maneco, o senhor concorda com essa proposição? É esse mesmo caminho, presidente. Tá, acho que não temos, até teríamos já o comprometimento do nosso voto para um dos membros dessa comissão. Tá bom, obrigado, vereador Maneco. Vereador Marcelo, concorda? Vereadora Marta, sim, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta, vereador Pastor João Charles, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Ovidio Maia, concorda. Vereador Jorge Trindade, concorda. Então, em 10 dias, vocês constituem ela e nos passem para dar publicidade. Segunda discussão e votação. Vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Eu gostaria do espaço da bancada do PSDB, Comunicação e Liderança, e sendo deferido depois do final da ordem do dia, transferir ao vereador Coronel Tavores, ele estará usando o espaço. Deferido. Nós vamos concluir então a ordem do dia, tem os projetos de autoria do Poder Executivo, são todas elas de interesse social. Só questão de ordem, senhor presidente. A constituição da comissão, esse vereador como presidente da comissão, o vereador Daniel Diniz, vice-presidente, e o Marcelo Bisonho como relator. Tá. E informamos logo em seguida a quem será a nossa secretária. Tá bom. Obrigado, vereador. Vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente.
Também, na sequência, solicito o espaço da liderança da oposição e, se deferido, transfiro ao vereador João Chaves. Deferido. Então, nós vamos na sequência agora, segunda discussão e votação, projeto de lei 8315. Segunda discussão. Projeto de lei 8315, de autoria do Poder Executivo, ementa, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Lourenço. Parecer favorável na Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e o projeto à disposição da diretoria desta casa. Em discussão. Não haver quem quer discutir em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os vereadores discordam, manifestam. Aprovado. Próximo projeto de lei. Projeto de lei 8316, de autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Lourenço. Parecer favorável na Procuradoria Jurídica, parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto de disposição na diretoria desta casa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, que discordam, manifestam. Aprovado. Mais projeto de lei 8317, de autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no bairro Pinheiro Machado. Parecer favorável à Procuradoria de Justiça, parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da diretoria dessa casa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Quem discorda, manifesta. Aprovado. Próximo projeto. Projeto de lei 8318, de autoria do Poder Executivo. Define como área especial de interesse social a ex uma fração de terras localizada no distrito de Arroio Grande, núcleo urbano isolado. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da diretoria desta casa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestam. Aprovado mais esse projeto e assim concluímos a ordem do dia. Nós vamos deliberar o espaço de liderança. Vereador inscrito, vereador, primeiro vereador. Então nós vamos uma troca aqui na mesa, o vereador, nosso vice-presidente, irá discutir, então, usará seu espaço de oposição já deliberado. Próximo vereador inscrito, vereador Coronel Tavores, que irá usar o espaço regimental da bancada do PSDB. Vereador João Chaves, pelo tema regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, público que nos acompanha nas galerias e pelo canal 16, uma boa tarde a todos. Agradecer ao nosso presidente Daniel Diniz, da bancada da oposição, cedendo o espaço para trazer o meu discurso. Saiu uma notícia no jornal A Razão, que a Universidade Federal fará um estudo, uma pesquisa sobre os espaços públicos de Santa Maria. Isso me motivou a pensar naquele projeto de governo do prefeito Schirmer, dos parques, das áreas de lazer. O que a administração pública fez ou está fazendo com aquela idealização dos 15 parques municipais que desde 2011 vem sendo prometido e até agora nada? Nenhum dos parques, nenhum desses projetos foram entregues 100% à comunidade. As áreas, os espaços existem. Esse é o primeiro passo. O problema de ter os espaços e não construir é o abandono, que fica a área e o mato é alto e o risco dos moradores tem com assaltos e atos violentos. Os usuários de drogas também aproveitam para se juntar nesses locais. Então, senhor presidente, senhoras e senhores, ter a área e não executar a obra, o projeto
faz com que pessoas tomem posse e comecem a construir, morar, montar barracas, como já vimos na cidade. Se alguém tomar posse dessas áreas, o executivo terá mais um problema para resolver, que é retirar os moradores dessas áreas. Se os senhores recordam, em agosto de 2011, tínhamos 8 parques com os projetos prontos, mas somente 2 tinham prazo de conclusão de obra. O Jockey Club e o Vicente Palotti. Era para tudo estar pronto em 2012. Os senhores não se lembram que a meta do governo era de criar pelo menos 8 locais de entretenimento na zona urbana? Por que estamos cobrando, trazendo isso para este plenário? Porque foram investidos 5,5 milhões, sem contar o custo para a elaboração de projetos. E esse assunto se mostra importante na medida em que a violência tem aumentado, a drogadição tem aumentado, a desestrutura familiar tem aumentado. É uma cadeia de problemas sociais que nós precisamos prestar atenção. E esses locais de lazer, de integração, de convívio familiar, contribuem para a socialização dos cidadãos. O esporte, o lazer, a cultura, sempre foram e sempre serão grandes alicerces para a sociedade. Quantos de nós já conhecemos alguém que saiu das ruas, das drogas, para praticar esporte? Quantos foram salvos do caminho da marginalidade por algum projeto social? Esses espaços de lazer são fundamentais para o entretenimento dos jovens. Criar quadra de esportes, ter um espaço cultural, um lugar para tomar um chimarrão com amigos, isso é fundamental, isso é muito importante. Se utilizarmos o Parque Jockey Club como exemplo, teremos uma obra de 30% concluída. O projeto do prefeito, a promessa de campanha era a construção de um pórtico, playground, local para a realização de eventos, restaurantes, banheiros, áreas de lazer e recreação, estacionamento, pista de caminhada e uma sede administrativa. O que foi construído? O pórtico, as quadras e o playground. Só que pelo abandono, os antigos vestiários dos surfistas servem para refúgio de sem-tetos, bandidos e usuários de drogas, além do mau cheiro de fezes e esgoto. Então, senhor presidente, as áreas são adquiridas, é investir dinheiro público, mas a obra não anda. Esse é o argumento por falta de recurso público. O executivo deveria ter pensado antes de comprar e gastar o recurso. E o outro parque que está inativo é o do Nonoai. Todo o planejamento não saiu do papel. Até hoje não se sabe como e quando isso vai acontecer. Havia esse convênio entre o executivo e a CACISM, mas, na grande verdade, a população ficou sabendo do investimento ali, aconteceu investimento naquele lugar e está fechado, está abandonado. Né? Então, na verdade, mas foi feito um convênio anteriormente. O convênio foi feito, foi vendida uma ideia, e essa ideia não saiu no papel. Até hoje a população não tem uma resposta. Eu acredito que nós devemos, presidente, questionar essa situação aqui nessa casa, voltar a questionar, porque foi vendida uma ideia para a população sobre este parque, e está ali. Anteriormente tinha lugar de caminhada, foi colocado coqueiros ali, foi embelezado aquele lugar e simplesmente hoje está tomado de mato naquele lugar, simplesmente a população não tem uma resposta. É assunto que nós precisamos questionar. O prefeito sempre falou que o problema de uma cidade passa pela gestão. E quando ele esteve aqui, no seu discurso, nessa casa, ele falou novamente da gestão. Na minha pouca experiência, penso que o executivo tem comprado diversas áreas sem ter o recurso, e isso sim é falta de gestão. Não adianta nós ficarmos com os parques apenas no papel, no projeto, no sonho, e a população não ter um lugar para o final de semana visitar, tomar um chimarrão, passear em família, e esses parques comprados estão abandonados, mato tomando conta, apenas lugar para animais, para delinquentes,
para a violência, apenas são um local que está sendo usado para chamar atenção para a violência e pelas coisas negativas. Que bom que nós pudéssemos trazer neste momento aqui uma notícia boa, trazer uma notícia interessante e dizer que os parques estavam concluídos e que a nossa cidade sim teria um local para as famílias no final, nos finais de semana estar junto, tomando seu chimarrão, passeando, compartilhando em família e não estivessem apenas abrigos para marginais, para a drogadição, para a prostituição e para outras coisas que têm trazido tanta desgraça para a nossa cidade. Nós vimos aqui nessa tarde a questão da violência no nosso município, as dificuldades que nós estamos vivendo, a falta de efetivo da Brigada Militar, a violência na nossa cidade, em todos os cantos, e neste lugar dos parques aqui, Coronel Vargas, que nós temos no Jockey Club, quanta violência tem acontecido ali, mortes tem acontecido naquele lugar. Quando chega um parque, chega uma área de lazer, onde a família pode estar junto, onde há outros investimentos, hoje à tarde nós ouvimos aqui aquele jovem falando qual o retorno, qual a resposta que nós temos, qual a alternativa que o jovem tem, qual a alternativa que a família tem, qual a alternativa que as pessoas têm, no momento que nós temos um parque, nós temos áreas esportivas, com certeza nós vamos tirar das ruas da nossa cidade muitos jovens que estão hoje entregues para a violência, que estão sendo aliciados para o crime, estão sendo aliciados pelas drogas, automaticamente quando chega o esporte, o investimento no lazer, o investimento na família, nós temos uma sociedade melhor. Eu creio sim numa cidade melhor, nós cremos que as coisas podem acontecer, que Santa Maria pode ser melhor, e nós temos o entendimento disso sim, que estamos trabalhando todos nós para este fim, mas nós não podemos pensar que as coisas estão legais do jeito que elas estão. Nós precisamos sair, tirar esses parques dos projetos, tirar dos papéis e fazer novamente ele voltar a uma atuação e ser entregue para a população. Não podemos deixar à mercê as coisas ficarem dessa forma. E nós devemos sim questionar, e vamos questionar como oposição, vamos questionar como bancada do PSDB, vamos questionar porque precisamos uma resposta. Se foi vendida uma ideia, foi vendida um projeto, foi vendido um sonho para a cidade, ele não pode apenas ficar somente em campanhas eleitorais, ele tem que sair do papel e tem que voltar a ser entregue para a comunidade, porque isso é o que nós sonhamos, é isso que nós queremos. Precisamos sim de uma cidade melhor, e uma cidade que nós temos uma cidade de jovens, uma cidade de muitos adolescentes que precisam de um local assim para estar em um final de semana em família e desfrutando do esporte, do lazer e o convívio da família. Muito obrigado e agradeço mais uma vez ao Daniel Diniz, nosso vereador, líder da oposição, pelo espaço e podemos discursar esse tema que nos preocupa e que nos chama a atenção, que precisamos voltar, olhar com os olhos muito interessantes, presidente, para os parques da nossa cidade. Eles têm que efetivamente ser entregues para a comunidade, para a população desfrutar e assim viver em família e ter os seus finais de semana melhores. Muito obrigado. Obrigado, vereador João Chaves, próximo vereador inscrito, vereador Coronel Tavores, fará uso do espaço regimental da bancada do PSDB, pelo tempo regimental de até 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas vereadores e vereadoras, senhoras e senhores presidentes deste plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer o nosso líder do PSDB, o pastor João Chaves, pelo ceder o espaço de liderança, e aos colegas vereadores, Coronel Vargas e o vereador Ademar Poço Bom. Como único porta-voz das Forças Armadas aqui no Legislativo, tenho como obrigação hoje, ocupar essa tribuna para homenagear o dia 5 de maio, que é o Dia Nacional das Comunicações das Forças Armadas, escolhido em homenagem ao nascimento do Marechal Cândido Rondon, uma das principais figuras da difusão do sistema de comunicação do Brasil. Por esse motivo, por vezes a referida data é mencionada como Dia de Rondon. A comunicação é algo inerente às atividades humanas
e dos seres vivos em geral, tendo sido instrumentalmente praticada desde os tempos mais remotos, sendo anterior até mesmo ao desenvolvimento da escrita. Com o tempo, a sociedade que se constituíra fora gradativamente construindo e aperfeiçoando diferentes métodos que envolvia a emissão e a recepção de mensagens, estabelecendo a comunicação entre os mais diversos lugares. Na Idade Média, por exemplo, utilizava-se mensageiros que tinham de percorrer grandes distâncias durante vários dias ou até meses para entregar importantes recados. Também eram empregados diversos métodos que envolviam o uso de aves, principalmente os pombos, por esses possuírem características que possibilitavam a sua domesticação e adestramento. Com o tempo, as sucessivas evoluções tecnológicas proporcionaram pelas revoluções industriais permitiram a realização de profundas transformações nos meios de comunicação, com destaque para a invenção do telégrafo e, mais notadamente, do telefone, cuja patente foi obtida por Graham Bell em 1876. Hoje em dia, a integração mundial das redes de comunicação é uma das principais características da sociedade capitalista e que consolidou o avanço do processo de globalização. A homenagem acima citada do Dia Nacional das Comunicações para o Marechal Cândido Rondon deve-se ao fato de este ser considerado o patrono das comunicações no Brasil. O Marechal Cândido da Silva Rondon nasceu em Mimoso, no estado de Mato Grosso, em 5 de maio de 1865. Foi uma das personalidades brasileiras mais marcantes da história, destacando-se pelos feitos e por seu espírito patriota e humanista. Um bacharel em matemática e ciências físicas e naturais pela Escola Superior de Guerra do Brasil, onde posteriormente atuou como professor de astronomia e mecânica. Foi indicado para o Prêmio Nobel da Paz em 1957. Entre o fim do século XIX e o início do século XX, Rondon comandou expedições que levaram os serviços de telecomunicações às áreas mais afastadas do Brasil. Durante 40 anos, percorreu a pé, em lombos de mulas ou em frágeis canoas, cerca de 77 mil quilômetros, quase duas voltas em torno da Terra. É bom lembrar que o estado de Rondônia leva esse nome em homenagem aos grandes feitos do militar, responsável pela construção de quilômetros de linhas telégrafas, viabilizando a comunicação do centro-oeste com o norte. Rondon teve papel importante como desbravador, descobrindo rios, registrando topografias e atuando como pacificador de tribos indígenas. De prodigiosa inteligência, chegou a guiar o então presidente dos Estados Unidos, Theodore Roosevelt, em sua comitiva, a uma viagem para o interior de Mato Grosso, onde fez novas descobertas. Em 1910, Rondon organizou o Serviço de Proteção aos Índios. Entre 1927 e 1930, Rondon percorreu as nossas fronteiras, de norte a sul, demarcando-as e estudando as condições de povoamento daquelas regiões isoladas da civilização. Como verdadeiro predecessor das atuais missões de paz da ONU em regiões conflagradas, entre 1934 e 1938, ainda sob a Liga das Nações, Rondon, presidindo a comissão mista, com a assinatura do Pacto da Amizade e Cooperação, restabeleceu a paz entre Peru e a Colômbia, que estava em estado de guerra pela posse da cidade de Letícia. Em 1939, foi nomeado presidente do Conselho Nacional de Proteção ao Índio e, como tal, obteve a demarcação de terras para várias etnias, entre elas as Bororós, Terenas e Oifés. Tantos são seus feitos que não há biografia completa que lhe faça justiça. Então, senhor presidente, achei justo fazer essa locução
em homenagem a mais esse militar brasileiro e que se destacou pelos importantes serviços prestados à nossa nação e ao mundo. Principalmente nesses momentos de falta de líderes autênticos, com credibilidade, que vive o nosso Brasil. Obrigado, senhor Marechal Cândido da Silva Rondon, nosso patrono das comunicações. Nós, das Forças Armadas, nós nos orgulhamos dos seus feitos e cultuaremos sempre. Nosso muito obrigado. Não havendo nenhum mais vereador inscrito, o vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito espaço de comunicação da liderança do Partido dos Trabalhadores. Concedido. Espaço de 10 minutos, nome da bancada do PT, o vereador Daniel Diniz. Senhor presidente, o vereador João Chaves, que conduz os trabalhos nesse momento, senhoras vereadoras, senhores vereadores, agradecimento ao nosso líder, vereador Luciano Guerra, nosso integrante da nossa bancada, nosso presidente, vereador Forte. Quero falar um pouco sobre a região de Camobi. Vereador Jorjão, vereador Maneco, vereadora Marta, que se encontram neste momento no plenário. Recebemos, na tarde de hoje, a visita do novo coordenador regional do Centro Administrativo, o ex-vereador, integrante do governo César Schirmer, Carlos Buzatti, na qual se colocando à disposição dos 6 vereadores agora, que residem na região leste de Santa Maria. Foi uma reunião muito produtiva na sala da presidência, vereador César Guim, que, no meu ponto de vista, talvez seria muito importante que a gente pudesse, de fato, acreditar que, com a ida do Carlos para lá, o Buzatti, as coisas possam a melhorar, vereadora dele, em relação ao abandono, em relação à situação gravíssima e lamentável que se encontra 80% das nossas ruas, vereador Jorge Trindade. Independente, vereador Manuel Bático, se são ruas de pavimento, de paralelepípedo, ou se são ruas de pavimentação asfáltica, ou se são ruas de chão batido. Essas três situações de rua, hoje, cada uma delas encontra-se em inúmeras ruas do bairro de Camobi em situação de intrafegabilidade. Não adianta uma rua, Coronel Vargas, Coronel Tavores, vereador César Guim, ter o calçamento, mas se a Prefeitura de Santa Maria não dá manutenção, se a Prefeitura de Santa Maria, vereador Jorjão, não tem um calceteiro para realizar a manutenção desse serviço. E a gente sabe disso, que a cidade é que nem a nossa casa. Sempre tem, vereador Marcelo Bisogno, um remendo para ser feito. E nós não conseguimos até hoje acreditar que a Prefeitura de Santa Maria não consiga, de fato, ter uma equipe permanentemente à disposição para realizar esse tipo de serviço. Existe, sim, uma empresa contratada, mas a licitação que é feita, ela é muito aquém a metragem, líder do governo, vereador César Guim, do que a demanda necessita. Em relação às ruas de pavimentação asfáltica, inúmeras ruas lá do bairro Camobi, que são asfaltadas, elas requerem, a exemplo daquela rua, vereador Jorge Trindade, vereador Maneco e vereadora Marta Zanella. A Carlos Bunier ali, Pedro Bunier, né, vereador Jorjão? Aquela rua que liga a faixa velha, a faixa nova, nos fundos da escola Vicente Farenceno. Aquela rua ali,
é a rua que é apelidada, vereador Maneco, a rua Catapora, de tanto buraco que aquela rua tem. Vereador Tavores, é a pior rua de asfalto que nós temos hoje em Santa Maria. Vereador Marcelo Bisogno, que já em várias vezes se pronunciou aqui em defesa do nosso bairro, mesmo não sendo morador de lá, mas sabe da realidade. Não adianta tu ter uma rua de pavimento asfáltico, sendo que também a prefeitura necessita de uma manutenção com mais frequência. Com mais frequência, para que também as ruas que são asfaltadas hoje, elas acabam com o tempo, né, acabam com a situação do dia a dia, abrindo as crateras, e acaba tendo a necessidade de ter que realizar manutenção a curto prazo. Deixei para falar por último, vereadora Deide, das ruas de chão batido. Que as ruas de chão batido, elas necessitam, sim, de muito mais atenção. Porque são ruas que, além da poeira, vereador Maneco, do barro, dos transtornos, de tu sair, vereador Bisogno, de tu sair limpo da sua residência para se deslocar até o trabalho, e muitas vezes tu não consegue nem chegar, vereadora Sandra, até o ponto de ônibus, porque em dias de chuva a lama acaba vindo até as canelas das pessoas. E isso não é de agora. Não estou fazendo aqui demagogia, porque já fui secretário. Eu sei que é difícil de resolver, vereador César Guim, todos os problemas de nossa cidade. É impossível, mas no governo anterior do nosso ex-prefeito Valdeci Oliveira, nós tínhamos apenas três patrolas. Hoje o atual governo, se não me engano, conta com 6 máquinas, com o dobro da capacidade de máquinas. Porque naquela época nós aprovamos, vocês vereadores aqui aprovaram uma parceria com o Banco Mundial para o município de Santa Maria fazer um empréstimo para a compra de máquinas. O ex-prefeito Valdeci não teve a sorte desse maquinário chegar a tempo do nosso governo. E esse maquinário, vereador César Guim, acabou chegando, vereador João Chaves, na gestão do atual prefeito César Schirmer. Se não me engano, eram 11 milhões para a compra de equipamentos. E parte significativa desse dinheiro veio para a compra dos equipamentos, para a compra de rolo compactador, de retroescavadeira, de patrola, de caminhão. E uma outra parte do financiamento, vereadora Sandra, também era para a questão de infraestrutura, a exemplo da Avenida Elvio Basso, que foi uma obra que teve o projeto e o financiamento iniciado na época do nosso governo do prefeito Valdeci Oliveira. E que o prefeito Schirmer teve a competência de continuar aquele projeto da Avenida Elvio Basso. Que quero dar os parabéns, porque muitos prefeitos entram e talvez não dê continuidade, né, numa importante obra que um prefeito iniciou no governo anterior. Mas retornando às máquinas, que são de extrema importância, não só para as ruas de chão batido, vereador César Guim, mas também para nossas estradas do interior. E o foco aqui é o bairro Camobi. E eu quero dizer que o novo administrador lá, o Busatti, está de parabéns. Mas eu disse para ele hoje que nós vamos mudar o tom, vereadora Sandra. Independente da nossa relação de carinho, de amizade e de parceria com o governo. Porque nós somos uma oposição com proposição, como bem colocou meu colega Luciano Guerra hoje na reunião. Em nenhum momento aqui nós trancamos pauta nenhuma do atual governo. Nós somos uma oposição com proposição. É isso que nós queremos, vereador César Guim. Nós não queremos impor nada para o governo do prefeito Schirmer. Só queremos que as promessas de campanha elas sejam cumpridas, talvez não na sua totalidade, mas minimamente, vereador Jorge Trindade, vereadora Deile, vereador Manuel Bade. Minimamente,
o que foi dito na campanha eleitoral, na promessa do prefeito Schirmer, que disse que lá no bairro de Camobi ele ia ter uma estrutura, vereador Coronel Vargas, de um caminhão, de uma reta escavadeira e de uma patrola e de um rolo compactador. Foi a sua propaganda eleitoral que disse que o bairro Camobi era considerado maior do que mais de 400 municípios do estado do Rio Grande do Sul. Nós temos uma universidade, nós temos uma base aérea, não somos mais e nem menos que nenhum bairro de Santa Maria. Não somos mais e nem menos que nenhum bairro de Santa Maria. Mas foi dito na campanha eleitoral, Coronel Vargas, que o bairro de Camobi ia ter uma atenção especial. Tanto é que o prefeito Schirmer foi o mais votado na sua primeira eleição, na segunda eleição. E o que, que aconteceu com o nosso bairro? Um verdadeiro abandono, uma disputa de beleza. Era uma briga entre poder, uma briga de vaidade. E aqui eu quero fazer, vereador Manuel Bate, a minha solidariedade ao Vassili, que se empenhou, que se dedicou, que se esforçou, vereador Vargas, para fazer um bom trabalho. Mas, infelizmente, o governo municipal o boicotou. O vereador Manuel Bate, que pediu a questão de ordem. Solicito o espaço de liderança do Partido Democrata. Concedido, vereador. Em espaço de liderança do Democrata, o vereador Manuel Bate, por espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente ainda nas nossas galerias, e também aqueles que, através da TV Câmara, ouvem a nossa fala. Eu compartilho, em parte, com o vereador que antecedeu, vereador Daniel Diniz. Desejo, nesse momento, boa sorte ao ex-vereador dessa casa, o Busatti, para que possa atender um bairro onde tem uma representatividade nesta casa. E também faço as minhas palavras a dele pelo trabalho comunitário conhecido por todos do senhor Vassili Zimmermann. Uma pessoa que tem uma história na comunidade, uma pessoa que muito ajudou e continua ajudando, foi um dos fundadores do Sentinela da Querência, foi um dos que hoje na Mitre, na Igreja de Camobi, é uma das grandes lideranças responsável por toda a contabilidade da igreja. No Clube Bela Vista, sempre solícito e participativo, onde nós hoje fizemos parte da direção. Então, ele tem mérito, sim, e talvez a forma que foi encaminhada as ações, e ele é um homem de palavra, ele é um homem de comprometimento, ele é um homem que ele se compromete e tenta fazer. E que, às vezes, a administração pública o inviabiliza. E aí, como nós estamos numa fase de transição, vereador César Gay, onde nós temos aqui a Lei Municipal 5388, 6 de dezembro de 2010, onde participamos, quando, da lei que criou os centros administrativos, com um objetivo, que era oportunizar a comunidade de que ali poderia cobrar, e aí está na lei, as suas angústias. E assim o fez, e assim o fez. Eu vejo que faltou um pouquinho de gestão por parte da administração pública. Eu vejo que tem secretários e secretários de município. Esta é a realidade, vereador Daniel Diniz, como em toda a repartição pública. E falta, muitas vezes, por parte dos secretários, o comprometimento com a comunidade e o comprometimento com esta casa. Então, fica aqui a sugestão, e passamos hoje, e passo ao líder do governo, que o bairro de Camobi tenha até dezembro, e é uma proposta para um governo futuro, que esses centros se permaneçam, mas o comprometimento de que cada um dia da semana, uma secretaria lá esteja para saber das necessidades, das angústias,
daquilo que a comunidade entende que é necessário. E isso é possível. Agora, não pode, muitas vezes, acontecer como aconteceu no passado, de fazermos reuniões e esperarmos e quando vê o secretário não ir. Aí eu acho que é um desrespeito, não com esse poder, mas é um desrespeito com aquele que lá está. No passado era o Vassili e hoje é o Busatti. Então eu vejo que ele veio aqui entusiasmado, com vontade, e temos condições para isso. Ainda há tempo para que nós possamos atender o bairro. Realmente, Daniel, e a gente tem uma perspectiva futura ao nosso bairro, porque nós ainda temos aquele sonho que está sendo aos poucos realizado, que é o saneamento básico em toda a região leste e que, por virtude de contratos, iniciou, parou e agora está dando continuidade. E aí um comprometimento do prefeito, infelizmente, as ruas ainda estão hoje no Novo Horizonte, amanhã já estão começando na Vila Tereza, já está na Vila Assunção, em alguma parte de Camobi, abrindo para colocar o saneamento básico. Então, abrindo as ruas, trazendo um transtorno, e que, tomara que em breve, ou na outra administração, nós tendo o saneamento básico, nós possamos melhorar as vias públicas da nossa comunidade do bairro Camobi. Esta é uma proposta, é uma ação que o prefeito se comprometeu, e em virtude de que a rede da Corsã ainda está em fase de transição, ou está ocorrendo lentamente, em virtude que a obra parou, mas não podemos aqui desmerecer um trabalho que foi feito pelo senhor Vassili Zimmermann, o qual tem um grande carinho, vereador César Guim, e o senhor é testemunha disso, pela sua pessoa, pela sua conduta e pelo seu trabalho. Eu acho que não era mudando A para B que vai resolver, de maneira alguma. Acho que o Busatti estava fazendo um trabalho na Secretaria Ambiental e ele estava lá. Eu acho que teria que ter um entendimento das suas angústias, que nós fizemos reuniões juntamente no bairro, juntamente com o Figueiredo, que é uma liderança do Santa Lúcia, aquela região, onde logo após a Corsã, e hoje o bairro está regularizado, e agora está ocorrendo no Novo Horizonte. Eu acho que faltou, por parte de alguns secretários, uma participação mais efetiva. Então, é essa a minha contribuição, vereador Daniel Diniz, e que o próximo governo mantenha, mas que mantenha também condições adequadas e secretários mais comprometidos com o bairro de Camobi. Aproveito também esse momento para convidar a todos os vereadores. Nós, hoje, pela parte da tarde, a Comissão de Saúde, fizemos uma reunião colar a Calanto, com alguns alunos da Universidade Federal Santa Maria, no que diz respeito a HIV-AIDS, onde Santa Maria tem uma alta incidência, e nós estamos propondo uma audiência pública nesta casa, onde vamos tratar desse tema, juntamente com a Secretaria Municipal, a Universidade Federal de Santa Maria, a 4ª Coordenadoria, a 8ª DE, Delegacia de Educação, porque entendemos que também tem que estar presente nesse contexto. E dizer que na próxima, então, essa audiência vamos fazer mais para o final do mês, vamos depois repassar a data, porque o nosso secretário ficou de viabilizar o local e já temos uma data pré-agendada. E também no dia 11, e já está confirmada, uma reunião, e a vereadora dele está preocupada, e eu concordo, a respeito dos médicos, de carga horária, já foi discutido aqui, já foi discutido quando representamos esta casa na Comissão de Saúde, lá na Casa de Saúde, os novos leitos da Casa de Saúde, e que dia 11, às 14 horas, nós vamos fazer uma reunião na Secretaria de Saúde, e, inclusive, eles agradecem essa casa pela atitude que nós tomamos e partiu da Vossa Senhoria com relação ao atendimento na pediatria. E hoje está solucionado esse fluxo. E aí volto a frisar qual o trâmite
até para que as pessoas entendam através das suas crianças. Se for no pronto atendimento, na rede básica, lá no Santa Marta, enfim, na rede básica, num posto, e o médico entender da necessidade, entender da necessidade, encaminha para a UPA ou encaminha para o PA da Medianeira. E aí, a partir de uma avaliação, vai vereadora Sandra Rebelato direto para o Hospital Universitário. Então, já existe esse fluxo e que foi conquistado através de um trabalho que nós realizamos nesta casa com muita propriedade. E lembrar, né, e aqui está o doutor Werner, que Santa Maria estava em décimo lugar e hoje está em 23º ou 24º. Então, já deu uma melhoria no que diz respeito à incidência de HIV-AIDS. Né? Então, eu acho que seria essa a nossa... No país. Poderia pedir uma parte, né? E, sim, dos postos... não, mas ela deu a informação que deve passar ao PA e não direto do posto. Porque passa no PA e aí do PA vai para a UPA ou para o PA do patronato. E aí faz o encaminhamento. Eles estão com esse fluxo. A não ser num caso de urgência mesmo, mas o primeiro passo é para essas duas unidades, porque aí o fluxo facilita. E é o mesmo que nós queremos daqui um pouquinho conseguir através de outras especialidades, cardiopatia, nefropatia, enfim, não só da pediatria. Eu acho que com a informação nós teremos esses encaminhamentos. Então, eu sei que nós temos uma sessão especial nessa casa, nos comprometemos que às 6 horas nós encerraríamos, então não vou usar o espaço da saúde e depois eu volto a esse tema. Mas lembrando aos vereadores que quarta-feira próxima, vereador que é da Comissão de Saúde, nós estaremos na Secretaria de Saúde para tratarmos do fluxo das unidades para os hospitais e entre eles o Hospital Universitário, nas diferentes áreas de ação. Obrigado. Só relembrando os colegas vereadores que há um acordo que às 18 horas nós vamos suspender a sessão, né? Então, em comunicação de liderança pela bancada do PDT, o vereador Marcelo Bisogno, e pelo que nós temos aqui no horário, nós temos aí 8 minutos para fechar o acordo que foi às 18 horas. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, ocupo a nossa tribuna na liderança da bancada do PDT, até para tratarmos desse tema e de vários assuntos que estão ocorrendo e acontecendo em nossa cidade. Primeiro, essa questão que envolve o bairro Camobim, uma questão que a gente tem debatido, tem sido sempre estando ao lado dos vereadores que residem nesse importante bairro. Tenho testemunhado sempre a luta de todos nós, vereadores que residem em Camobim, por melhorias, por questões que são extremamente importantes, porque ali envolve não só o governo municipal, como também o governo do Estado e o governo federal. Nós temos ali a Universidade Federal de Santa Maria, temos a nossa base aérea e temos uma rodovia federal que liga Camobim a Santa Maria, que é a faixa nova, a 287, hoje BR-287, e temos a RS-509, que é a nossa faixa estadual que liga Santa Maria a Camobim. Então, envolve todos os governos, pelo tamanho de Camobim, pela importância que tem esse bairro. E realmente, o que eu quero aqui trazer na tribuna, é o reconhecimento ao nosso ex-subprefeito, coordenador regional do bairro Camobim, Vassili Zimmermann, pela pessoa que ele representa no bairro de Camobim, por tudo que o Vassili já fez e prestou de serviços pela comunidade de Camobim, tanto na questão tradicionalista, lá no CPF, lá no CTG Sentinela da Querência, como em tudo que envolve o bairro de Camobim, e que foi, sim, um grande abnegado, o senhor Vassili Zimmermann. Foi um batalhador, lutou muito por melhorias em Camobim, mas, infelizmente, não teve a estrutura, não teve o apoio necessário para realizar o seu trabalho. Eu me recordo em algumas reuniões, inclusive, que o prefeito César Schirmer sempre chamava a atenção do secretário de Obras, Tobias Calil,
pedindo que fosse dada uma atenção para o bairro de Camobi. Mas esse é um dos problemas que tem, porque eu me recordo quando fui colega, por exemplo, aqui o vereador César Guen, que está aqui, que fez um grande trabalho, que era um secretário de ponta, atuante, batalhador, que lutou muito pela questão do distrito industrial, sempre correndo atrás, buscando, tentando resolver as questões do desenvolvimento de Santa Maria, outros secretários também na época. Mas esse é um problema que o governo tem sofrido. A secretária Marta Zanella, que foi uma grande colega, prestou um grande trabalho. Então, tem que ser uma pessoa que a comunidade acompanhou o trabalho e avalizou nas urnas, colocando dentro desse parlamento. Se tivesse sido feito um trabalho que não fosse qualificado, do GEM, da Marta Zanella, nós que estivemos na Secretaria de Mobilidade Urbana, certamente a cidade não estaria nos dando essa oportunidade e apostando no trabalho que foi realizado. O problema é que nem todos os secretários estão comprometidos com o governo, com o prefeito. E alguns criaram guetos, ilhas, ao seu bel prazer, política umbilical, pensando apenas em si, esqueceu que Santa Maria é muito maior que todos nós, que todos os partidos, que todas as lideranças políticas partidárias. Então, realmente, esse é um problema que tem numa secretaria que ela é fundamental para Santa Maria, que é a Secretaria de Obras e Infraestrutura. Ela é o pulmão, o coração da cidade. Hoje nós estamos vendo aí a cidade sofrendo com uma série de problemas de infraestrutura, com vários problemas de buraco. Nos chamou a atenção que na última sessão nós tocamos mais uma vez que praticamente fechando 2 anos sem iluminação pública aqui na Avenida dos Ferroviários, que liga a Avenida Rio Branco ao bairro Itararé, Perpétuo Socorro, a grande ligação com a nossa Casa de Saúde, com a UPA, que foi uma obra importante, que a Prefeitura, o prefeito Schirmer, que foi lá juntamente com um recurso que já havia sido encaminhado em Brasília, mas que o prefeito foi fundamental também. Na época nós fizemos parte desse trabalho, onde o prefeito foi fundamental para resgatar e valorizar e conseguir viabilizar o túnel. E aí há 1 ano e 8 meses, sem luzes. E aí nós falamos na terça-feira, hoje estavam ali os caminhões. Mas por que as coisas não acontecem sempre assim? Por que não são assim? Certamente, né, algum motivo tem, né, doutora dele? Que não é o caso do prefeito, o prefeito não é candidato, mas talvez agora alguém queira estar trabalhando por seu momento pré-eleitoral, que não fez nos últimos anos. E deixou, até inclusive, comprometer o governo. Porque a Secretaria de Infraestrutura e Obras Santa Maria hoje, ela é o maior problema da cidade, principalmente pela maneira que foi conduzida e está sendo conduzida. Aí pega o bairro de Camobi, vereador César Guen, que é uma cidade, e lá mora o Glênio, que é hoje a empresa privada, a empreiteira, enfim, não sei o que, que é, que é a grande fornecedora de caminhões e patrolas, maquinário para a prefeitura com contratos públicos, né? E ele é de Camobi, aí não resolve o problema de Camobi. Mas se é de lá, é oriundo de lá, o Glênio, que presta o seu trabalho com a sua empresa privada, legalizada, mas todo o maquinário, todo o potencial que tem é de lá, e aí não resolve as questões de Camobi. Então é uma questão que eu não consigo, por quê? Porque aí quem comanda a secretaria não faz as coisas acontecerem e andarem. E essa é a grande verdade. Não adianta, até é bom que se alguém está aí, que ligue de novo para o Tobias, que a última vez que eu falei aqui na tribuna, ele veio correndo aqui me ouvir. Não veio na audiência pública aqui dos vereadores para tratar com os líderes comunitários, né? Mas veio correndo, algum puxa-saco deve ter ligado para ele, veio correndo aqui para saber o que os vereadores estavam falando dele. E essa que é a verdade, quem liquidou está liquidando e deixou a cidade atrasada, perdida, foi a Secretaria de Obras e principalmente o secretário Tobias Calil, que comprometeu nossa cidade, está comprometida. E essa é uma grande verdade. E muitos de nós, vereadores, que andamos por aí, sofremos, somos cobrados, é por isso. Eu duvido, nessa casa, que todos os vereadores aqui não tenham um monte de requerimento, um monte de pedido, solicitando em nome dos moradores de Santa Maria, das comunidades, associações de bairros, de toda a cidade. Eu duvido. Só eu tenho mais de 400 requerimentos encaminhados. E quantos foram atendidos? Muito pouco. Isso foi, com certeza, também criando essa situação que hoje, por muitas vezes, o parlamento, a Câmara é cobrada na cidade. Mas tem que ter essa sintonia. E algumas questões que nós resolvemos, parece coincidência ou não, vereador César Guen, foi quando nós fomos procurar diretamente o prefeito. Parece que quando nós procuramos diretamente o prefeito, em algumas circunstâncias, até foram atendidos. Mas não deveria ser assim. Por isso que existe uma secretaria, um secretário, com poder de ações para fazer, né? Então, infelizmente, hoje que nós estamos presenciando em Santa Maria, a cidade completamente esburacada, completamente abandonada, com certeza o prefeito deve ter muita dor de cabeça nesse sentido para tentar resolver essa questão, porque é uma secretaria que comprometeu e compromete a cidade. Nós estamos aí à véspera da eleição, a maioria das ruas asfaltadas no último período são ruas que não são da linha de ônibus, não tem discussão com a comunidade, não é prioridade dos bairros,
né? E a gente não entende por quê. O que está por trás disso? Por que é asfaltada a rua X não é asfaltada onde passa a linha de ônibus que carrega todos os trabalhadores? O que, que tem por trás disso? Quem é que planejou isso? Então, uma discussão que tem que ser aprofundada. Até agora, a gente não teve resposta da arrecadação de iluminação pública, não sabemos quem está fazendo as medições e aferindo o trabalho da empresa que presta serviço a Santa Maria, que isso está dentro do contrato da lei. Né? Queremos entender o porquê que não se compra pneus, mas se aluga caminhões, se tem a prefeitura um grande maquinário, tem caminhões, tem tudo para trabalhar, por que estão alugando caminhões e alegam que não tem dinheiro para comprar pneu? Então, são algumas questões que nós temos que saber, porque a cidade está nos cobrando. E eu tenho dito aqui, muitas das crises, às vezes, as pessoas confundem. Mas, infelizmente, com certeza, se tivéssemos secretários, como outros tantos que já passaram, como eu falei aqui no GEM, na Marta e outros tantos, o governo podia estar muito melhor. Daniel Diniz fez um grande trabalho nas obras, agora essa secretaria ficou comprometida porque formou-se um gueto, uma ilha, e que infelizmente não trabalhou e não trabalha para Santa Maria. Obrigado. Como o acordo entre os vereadores, nós vamos encerrar a presente sessão e convocar para logo mais às 19 horas, a sessão solene de entrega de títulos de benemerência e distinção de vereador emérito às 19 horas. Todos os vereadores convocados para essa próxima não sessão solene às 19 horas. Uma boa noite a todos.